Aqui. Salve, turma, tamo ao vivo. Preto Joser, salve Jonathan, salve Jean. Salve aí, turma. Boa noite pra vocês. Então, já vamos ali pra Power Grid, pauleira. Salve Giovanni, salve Ramon. Comunica pra todo mundo, bora jogar um PUBG. Porque todo mundo quer dar boa noite. Boa noite, Carmen. Boa noite, Jonathan. Boa noite, Rony. Todo mundo quer dar boa noite já. Boa noite, Lourenço. Valeu, Freda, pelas estrelas. Certo. É o som do jogo. Tem uma tropa aqui, hein? Boa noite, Paulo. Boa noite, gente bonita. Sejam bem-vindos. Obrigada pela companhia. Cuida! Tem a mini aqui, Kenny? Ah, já desceu já. Salve bonito sapo, salve Paulo, salve Ivanete, salve Wagner. Mini, alguém quer mini? Tem a mini, Kenny? Não? Tá bom. Preto quer mini? Caramba, ninguém mais quer mini. Tá bom. Dá um rambão aqui se quiser. Onde clutch? Por enquanto vai ter que ir AKM porque é o que tem pra hoje. Pingou amarelo, tem. Acabaram de matar um cara. Salve, Francis. Colete 2 aqui, ó. Pingou amarelo. Derrubei. Marcado. Os amigos estão de salvagem, Ó, aqui tem carinha aqui, ó. Mínimo dois aí, galera. Uma boa noite, amigos e amigas no chat. Sejam bem-vindos. Boa noite, Safado. Francis. Eu tô rushando, hein? Ó, no azul tem, hein? Ele tá bem no cantinho do galpão aqui, o cara. Ah, mas aí eu segui todo mundo. Alô, seus trouxas! Tem gente aqui atrás. Pingo azul. Cheguei, cheguei, vamos lutear rapidinho. Aproveitar que todo mundo longe. Ó, larguei um monte de coisa aqui, tá? Muita coisa. Ai, já tem gente comigo aqui! Lá de fora, Dudu. Entrou. Prontiana. Entrou Tem onde? dois aqui comigo no Atrás galpão, de ti, tem velho, nada. tem atrás de ti, velho, atrás de ti. Tá bom, gira de ti, Brenda, nas tuas costas. Paga ali, paga ali, paga ali. Dois. Tá aberto. Oh. Que isso, cara? Que Velho, nem nojo. conseguiu falar. Tiraram as palavras da boca dele. Bora. Salve, salve, galera. Boa noite. Chegou. Hoje o Galinho não vai abrir live, tá? Só vou jogar hoje, tá bom? Tá bom, Gli. Hoje eu só vou jogar. Tá aí, Samir.
Boa noite, Marcos. Galerinha, não deu um pio. Ah, tá louco? É pra demolir. Eu falei, escutei, tem um comigo. A hora que eu cheguei perto tinha quatro, velho. Sabe William, sabe Júlio, sabe Marcos. Deu nem tempo. Salve Lourenço, salve Dioser. Salve Franklin. Boa noite, Júlio. Ai, ai, cara. Pode virar fumaça. Salve Júlio. Ah, primeiro do dia assim mesmo. Cara do dia, quem quer dar uma volta? Fala, parceiro. Todo mundo tentando entrar. Vamos, gurizada, eu não tenho poder pra liberar o carro pra vocês não, hein. Oi, Luiz. Dançando ali, ó. Sabe, Bruce? Fica todo mundo em cima, vai. Todo mundo, sobe, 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 sobe. Vamos, sobe, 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 sobe. Bora, trenzinho da alegria. Olha o que vai ter na festa do imigrante. Vamos. E fica em cima, vence, hein. Quem não cai, vence. Boa noite, Wellington. Boa noite, Hugo. Boa noite, Marcos. Boa noite, Diego. Boa noite, Marcos. Ah, danado. Boa noite, Marcos. O importante é competir. Bom, eu vou nas minhas casinhas. Vambora. Oi, Jason. Ninguém perto. Tem bot, tem dessa vez. Por cima do ah, galinho, tem cara tem, contigo, olha, tem cara contigo aí, galinho. É, olha por dois caras contigo, galinho, dois caras contigo, galinho. Ai, meu Deus, cara contigo, já atendi. Yeah. Caramba! Que nem você hoje, geralmente não faz live de domingo? Ué! Qual foi o último domingo que eu não fiz live? Nossa senhora! Ai, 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 ai! O quê? Olha na live, tiro que esse cara tomou! Caramba, no ar! Ai, ai, ai. A área é portada. Ai, 15 inventar moda? Tomou. O cara só tinha 12, Gui. É, não tem nada de arma aqui. Todo mundo ferrado. Só 12. Nossa, chegou a capotar no ar, cara. Tá das minhas casas. Pois é, né? Caiu o player aí, sim. Pode. Alguém tá jogando de Beryl ainda? Ah, depende. Depende da vontade. Depende da lua, né? Depende da lua. Se for lua cheia... Oi, Ronaldo. Aí o bot aí? Um bot tava correndo aqui do meu lado.
Deve ter caído perto e vim pra... Olá, hello, hello, boa noite, Fernando Brandão, boa noite. Curizada, terça-feira, volta o joguinho das formigas, hein? Quem gostava aí do jogo, volta terça. Dessa vez o jogo voltará completo. Com a história completa, com... né? Completo. O bot e tudo mais. E aí, dia 11, volta o Super Pipo. 15 dias e 17 horas. É, Super Pipo. Ano que vem a contagem regressiva, 10, 9, 8. Coronha pesada, alguém usa aí? Coronha pesada? É, não, agora não. Boa noite, Lourenço! Vou pegar esse stand, eu preciso. É o porto agora, porque ninguém caiu ali. Depois vambora. Teve uns domingos que você não fez. Pode ser. É que também tiveram umas lives que foram deletadas, né? Não por mim, mas... isso também. Oh, meu Deus. Fala quanto bot, ó. Quem quiser mais kill, fique à vontade. Cheio ali. Quer aumentar o KD aí? Aproveita. Aproveita que tá fácil. Ó, oh, aí, galinho. Não sendo aqueles bots que toda vida acerta capacete. Tem uns bots que são violentos, cara. Tem bots que só acerta a capa. Oi, oi, oi. Uns bots violentos, rapaz. Comenta. Tem que mirar longa, hein? Ah, eu preciso. A chaves. Porta do XS já serve? Sim. Eu tenho uma 3. Tem bastante coisa aqui nesse corpo, porque eu tenho granada, tem. Ó, oh, encontrei uma 4. Joguei fora já. Mira longa, cara. 6x8x. Tiraram do jogo? Salve Jones, salve Paulo, salve Maurício. Boa noite, Maurício. Boa noite, Jones. Boa noite, Paulo. Ai, ah! Ih, Dudu. Tô indo. Me ajuda. Tô indo. Ainda bem que eu tinha essa bicicleta aqui. Me ajuda. Galina abre live? Não, hoje o Galina vai jogar. Quer dizer, não vai fazer live hoje. Boa noite, Henrique. Vai jogar hoje. Ah, pronto, chegou um jeep lá. Galina, se tu puder criar asa. É difícil, hein? Mais um jeep 20, você vai dar pra cabeça. Eu tô correndo pra ele, Freda, mas eu não garanto que eu vou chegar. Tem um carinha aqui, Dudu. Também tem mais um jeep vindo atrás. O outro jeep não é amigo dele. Vamos. Tá aqui nessa casinha, Dudu, por fora. Matei, matei. Boa. Ai. Ai.
Tá dando boa noite e do nada vem grito, né? Isso é normal aqui, Diego. Ai, Agostinho. Ai. Ai, minhas pernas amoleceram agora. Isso que era um inimigo, imagina se fosse mais. Ele tava durinho dentro da casa, Dudu, do nada, assim. Ah, mas, ué. Ó, chegou o amigo. Parou. Eu tô me curando. Me viu já, são dois. Calma, do galinho. Cadê o galinho? O galinho tá sem carro. Ó, meu chapéu, é. Entrou lá no Harry Potter. Eu vim pra cá porque eu tô de bike. Eu vou tentar subir lá em cima, Dudu. Calma, são três, Freda. Quer subir aonde? Ai. Não vai cair, Dudu. Vai lá pegar o galinho. Tá, onde... Então segura aí. Vai lá. Não cai. Não vou cair. Ah, ele tem... Por que ele não falou que ele tinha um veículo? Deve ter pego agora, né? A gente tem que tentar cercar esses carinha, galinho. Então sobe pela direita, vai aqui, faz esse caminho que eu vou marcar no mapa aí, que vocês pegam ele lá por cima, vai. Sim, vai. Faz o caminho que eu marquei que vocês pegam ele lá de cima. O galinho vem junto na direita? Ainda. Só pegar eles daqui, mas não garanto. Segura, não cai. Eles estão aqui em cima, os caras. Estão aqui em cima do Harry Potter, os caras. Tem mira pra longe? Todos tem. Não, tem um só lá que tá lá em cima. Os outros estão... Aqui em cima, aqui comigo? Não. Peguei o que tava em cima do Harry Potter, os amigos vão ter que correr agora. Um já tá correndo. Ah, sei, vejo. Errei a bala. Aqui embaixo. Daqui a pouco eles já vão correr pra escada já pra tentar salvar. Atrás do carro tem um. Acertei o galinho, não sei agora, não deu pra ver. Tem um atrás do carro, tem um caído em cima. Ó, tem um que vai subir a escada, subindo a escada. Errei a bala. Aí, vou aproveitar que ele vai clicar no cara e vou ir correndo aqui. É, ele tá clicando. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Fábio. O carinha do carro, Dudu. Tá no carro ainda. Boa noite, Fábio. Ele tá vivo? Tá. Me viu, eu acho, aqui na árvore. Levantou o amigo, Dudu. Tá, calma. O amigo tá curando. Tá pegando o carro, pulou. Não, tá saindo. Derrubei. Ele vai atropelar alguém. Vai atropelar, sim. Ele mandou. Harry Potter, segundo piso, tá lá. Sem capacete, ele tá. Uma granada, vocês matam. Pô, acho que agora vai. Ai, dá pouco. Ai, meu jogo logo, meu jogo logo. Cuida, o quê? Meu jogo deu uma travada. Cuida, granada! Esse cara não morreu. Não morre mais. Foi. Ai, meu chapéu! É muita granada, cara. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Fábio. Boa noite. Vocês querem matar até o time, cara? Que isso? Ah, vai todo mundo. Caramba, quanta granada e quanto molotov ali, hein? Os caras não entenderam nada. Tem 8 seis, ó. Pegarei. Ó, dropei uma 6, hein? É, cadê o outro corpo? Tem quantos corpos ali? Quase, mano. Taveiros. Pronto, vambora. O carro tá quase intacto. Tu vai com o teu carro, Galinho? Pode ser. Boa noite, Eros! Me pediram fósforo pra essa família, já mandou logo os Molotov? Molotov? É. Meu parceiro, nós já taca na palma em cima. É bomba. Ai. Aqui botou fogo, a gente vem e joga gasolina em cima. Não é brincadeira, aqui o negócio é fogo, literalmente. Filho da mãe. Opa, ó, tem pé na esquerda aí, ó. Acho que eu não vou roxar em ti, cara. Vai parar aí? Mas, sério? Credo. Onde ele tá, Dudu? Ele pensa que aquele pé tira em mim. Tá por fora, Dudu. Ih, tem mais um carinha aqui.
Ele pensa que quem? Bateria é minha assim. Tem mais gente aproximando, Dudu, tem gente aproximando, aproximando de ti. Tô bem aqui, ó. Boa. Eu acho que vocês vão mais. Mais credo. Olha, galinha, só coleta, só coleta. Oi, Tiago. Jimmy, o que vocês querem de mais de loot? Eu providencio, vai. Fala pra mim. Ó, mochila 3 aqui, vocês querem, vai. Vocês querem, me fala. Querem um tanque? Vamos lá. Ah, se nada do. Essa aí eu acho que não, hein. Eu não quero. Pode dar mel isso aí. Onde eu larguei meu carro? Não sei, tem tantos aqui. Vou de táxi. Cê sabe. Bora. Tava ó, vai custar um birico de cada corrida, saudade, hein? Vou de táxi. A cada um quilômetro é um birico. Oh, meu poçante! Vai na frente! Ihi! Eu acho que tem carro vindo. Freda, se tiver, Freda, largar no meio do fogo. Talvez toque forte, valeu pelos 22 meses de apoio. Frida FM! Tô vendo nada. Boa noite, Álvaro, boa noite, Antônio! Ah, tô vendo uma hora abrirem uma rádio aqui em casa. Player aqui. Ah, é. Ai, meu carinha! Vai lá, Dudu, não. Ah. Oh, carinha é bom, hein? Ah, tem gente aqui nas outras casas. Bora, ele sobe, ele sobe. Tem cara nas costas. Tem gente aqui nas casinhas aqui. Jogar a C4 na casa do chevetão? Calma, não dá. Ah, mas deve ficar sem carro, gente. Não é vantagem, não. Ô, senhora Paula, se a gente passar na mente, morre. Eles estão em quarto, mano. Não, só tá no muro, hein? Ai, furaram meu pneu. Ah, tá, não, soltou a mão. Abaixa não, ainda não. Furaram meu pneu, Dudu! Calma, Freda, pega a cover aí. Faz isso no skip, galinha. Gruda aí. Ai, eu vou morrer fazendo isso aqui. Já esmoca. Pera. Caramba. Olha aquele ali, não tem visão, pega aquele ali, não tem visão, vai. Ficou fora. Cadê meu tribo? Aquele não tem visão. Nossa, pega no meio da cerca. Tô ali, Marlon. Safe, olha o frito. Tô tomando costa, alguém tá rushando nós. Ih, lascou ele. Um dos caras caiu que tava rushando. Será? Sim, não tinha como o cara ser derrubado. Parece no meio da barra. Onde foi parar meu carro lá? Tem carinha nessa casa. Ó, oh, tô smocando, tá vendo? Eu tô smocando. Sim. Agora acabou minha granada de fumaça, hein? Ó, oh, carinha nessa casa da esquerda. Tudo nessa também tem. Sim, quase peguei ele. Ah, essa posição aqui é muito aberta. Ó, oh, na portinha. Na porta ali no azul, hein, gente? Me curar. Boa noite, Marlon. Boa noite, Ronaldo. Boa noite, Sandra Paula. Carinha ali no azul. Ficando, tá na porta. Boa, galinha. Boa, galinha. Caramba, que balinha. Que balinha. O cara que tá na casa do Amaro lá é um brincalhão. Ó, oh, da onde? Ah, aqui nas costas, aqui lá. Cuida. Não vejo. Tô ali em cima. Onde vai esse cara? Não sei. É de, provavelmente de pushink. Ih, agora eu travei aqui, ó. Calma. Ih,
pegar o galinho, Dudu. Já era. Já era pra mim! É minha segunda queda já. Tem, tu caiu antes lá na casa, acho. Pegasse o carinha ali de cima? Não. Já corre pro skip, Fred. Vai ter que ficar nós três dentro do skip agora. Ih! Abre a porta lá, vai. Abre a porta. A porta que as mãos que tá com a boa ali. Tem gente mirada aqui. Cuida. Desculpa. Não é pra pegar arma, caramba! Meu Deus. Sai da frente! Ai, meu chapéu! Não tava dando pra soltar, cara. Ele tava segurando as balas, mano. Coitado, que cara, porcaria, tá cara. Coitado. Não dá pra soltar, coitado, cara. Ele fica... Tudo fica sem porta. É que o boneco ele tava pegando as balas em vez de soltar, cara. Ai, olha o Jeep chegando aqui. Deixa que nojo, velho. Pô, briguem aí vocês, gente. Olha lá, chegou o Dudu. Aí, vai ruxar lá embaixo. Ah, não foi por mal, cara, que não tava soltando essa porcaria. Eu tava tentando apertar F pra soltar, hein. Em vez de soltar, ele tava... Ui. Caria, cara. Garina, esperança de viver ainda. Ah, eu apertando F pra soltar o boneco e tô pegando as balas no chão. Cuida, o carinha no azul mirado. Um pouquinho pra direita pra pegar ele. Ele tá na porta. Ué, ai, ele nem apareceu. Na montanha também, tá. Ah, foi de cima. Já tá aqui, Dudu, a pedra aqui, ó. Essa pedra aqui, ó. Ah, por isso que eu também tiro. Ali, ó. Boa, no... é sério que tu pegou o carinha do azul? Mais credo. Olha lá, outro amigo vai vir salvar agora. Tá vindo, tá vindo. Chegou já. Ah. Estamos numa posição horrível aqui. Ele vai ter que sair daqui, Dudu. Enquanto tem gente caída. Vamos sair? O que tu acha? Nós vamos sair pra onde, Freda? Ah, será que dá pra sabe não voar? Não. É, pior que eu não sei. Acabou um túnel aí, ficamos sem porta. Não temos porta, não temos capa, sem colete, sem granada. Pera aí, deixa eu ver o que cara, aconteceu. Ele tomou, mas nem sabe o que aconteceu, porque, né? Eu tenho flashbang. Ai! Ui, ai! Meu carinha. Ai, deixa eu deitar. Peraí que eu vou acabar te travando aí, Dudu. Jesus, situação difícil! Quando eu conquisto a minha mira 8, eu vou pro lobby. Ó. Caiu de novo! Dessa vez eu não vou deixar barato não, seu filho da mãe. É, lascou, hein? Deixa eu ver. Também é o tamanho da safe. Tem 14, hein? Ah, a mira 8 era do Galinho, né? Pois é. A mira 8. Sobrou tá me travando? Né? Não fica deitado, tu trava mais ainda. Mas eu não tenho o que fazer. Os carinhas me pegam ali. É, não vou encher muito a sacolinha, né, Lourenço? Ficar pros carinha? Eu vou ficar... Eu quero matar pro gás. Ó, tô smocando pra vir, Dudu! Eu tô smocando pra ir embora, na verdade. Olha aqui, já tô vindo aqui embaixo! Ó, o carinha tem moto. O outro luteando na aberto, lá tomando tiro. Ele toma bala, mas ele não larga o loot, é? Pois é. Ui, nossa senhora! Caramba, sério, pegou o cara da moto? Olha, outro ali, Dudu. Embaixo. Ih, da mãe roubou aqui. Você espera você tentar pegar aquele bug, Fred. Ah, oh, sim, meu carinha tá marcando, tem um cara no azul ainda. Mataram, vambora. Oh, oh, oh. Ih, vai ter mais gente aí, Dudu. Ainda bem que ai, é Dudu ruim, cara. Ah, é? Ruim nada? É vídeo, Fred. É pra ter matado, vambora, rápido. Vai. Você que eu dirijo? Você vai segurando? Como é que é? Vai. Aí passa o máximo que você puder do longe da... da treta, Dudu. Ai, não! Já era pra mim. Vamos, vamos. Não bate, não bate. Calma que é ruim. Fazer um drift aqui pra não tomar tiro.
Tá, e agora um lugarzinho quentinho pra gente, Dudu? Aqui mesmo. Ah, não, aí não, Dudu, certo? Mais credo, aqui mesmo. Bora. Agora é muita fé pra ficar vivo. Ah, se eles não furarem o nosso pneu, né? Mas eles vão furar. Ó. Uma... Isso é o quê? Uma AWM? Não, né? Olha lá, o carinha correndo lá, Dudu. Esses caras ali são os que não podem ver a gente. Agora eu vou tentar aproximar. Aquelas casas também deve ter, né? Agora você tá correndo pra frente ali. Vai chegar ali assim, ó. Pela pedra. Mas não agora, tem que ser gás, porque se for agora a gente vai tomar da direita. Uhum. Como é que será que tá de gasolina? Ah, tá baixo. Não, tem, tem bastante. Tem. Tem que ver se fica pra nós, a gente fica. Ó, lá tem um carinha, ó. No azul. Ai, tomara que não tenha ninguém deitado aqui nas paçocas, né? Que feio. Mais um. É o corpo do galinho. Moto chegando nas costas. E essa moto, cara? Ah, na mínima tava lá nos galpões, não? Caramba, foi longe. Cara, tem um. Ou ele largou alguém aqui nas nossas costas, né? Acho que não. Mas, Wilson, estaria fora do gás se tivesse. Nossa, mas que spray foi esse que não derrubou ninguém? O cara no gás ainda não. Peguei um carinha aqui, Dudu. Marcaram tanto também, o motoqueiro. Quero essa kill é minha. Boa. Derrubaram do amarelo. Tudo lá no pingo azul, tudo correndo. Au! É. Manda aqui, ó. Caramba, quem é que soltou essa C4 lá? Ah, é. Ih, Dudu, furaram o pneu. Cara, de se imaginar que você... Bora pra você logo, vai. Pisa. Pra onde? Na frente, vai reto. Pra frente? É, tem certeza? Na direita ali, naquela pedra ali, naquela pedra aqui, ó. Mas tem cara na vai, direita. Para. Para na pedra. Para. Frei. Carinha na direita, Dudu. Não, tá no skip. Tá de boa. Ali no skip. Pegaram aquele de cara? Boa. Não, acho que tá vivo ainda. Oh, então. Aí ferou. Aqui tem um ainda. Se tiver gente no skip, ferou. Cuida aquela moto, Dudu. Ela pode estar lá na esquerda atrás. Olha lá, ó. Smoke lá na esquerda. Vem lá na esquerda, lá. Aí. Jogou granada. Jogou granada na gente? Uma das costas. Ih, tem nas casas, Dudu. Ué, Dudu, tá ali do caminhão, lá, ó. Ah, tá, vejo. Vai, já vai andar, a gente tem que correr lá. Daqui tomou uma. O parceiro caiu. Tem os dois. Pra esquerda, né? Tem. Em cima tem agora. Belo lugarzinho, hein? O cara tá levantando lá no gás. Já morreu, já morreu. Ficou em pé, parecia que tava ajoelhado. Calma. Direção do pingo amarelo. Ih, pior que você. Dois vezes, não, safe não, é 2 contra 2, eles estão na frente, depois cortar os tiros. 2 contra 2? Sim, 2 contra 2, eles estão na frente. Ah, mas então eles são do mesmo squad. Sim, é 2v2, né? Ah, já vejo.
Hoje que é boa, está vendendo, né? Tchu-vi-tchu. Boa, um peguei? Eu não vou avançar. Tem que marcar pra eu fazer a direção. Pera aí, um, né? Que eu peguei. Agora, calma, eu perdi a árvore. Ah, agora? Eu tô vendo, Aqui, aqui, tô aqui, outro. Ah, aqui, ó. Isso, não. O outro tá vindo. Sim, tá namorando, tá namorando. Ah, tá. Eu vi ele levantando. Olha a árvore. Ah, ele tá deitado. Boa! Uhul! GG! Te vingamos, galinha. Né, Maurício? É, já. Eu pensei que o carinha tava levantando amigo. Uhum. Ah, Dudu! Vem aqui! Segue aí, segue aí, segue aí! Meu Deus! que é isso, cara? Olha meus bracinhos bugaram, ó! Ai, meu chapéu! Ó, oh, meu, cara! Olha o pescoço pra frente ali, ó! Ai, meu chapéu, é verdade! Bugou! Ah. Eu vou voar, Feda! Vambora! Vamos lá, Dudu! Bora que eu vou voar! Ai, ai. É boa. Boa. Não, acho que é assim mesmo. Será não? Vai, Titiba. O bracinho fica balançando, tem o bracinho que bugou mesmo, Dudu. Meu Deus, até aqui, ó. Nossa. Deixa eu não vou falar mal do jogo, porque, né? Ai, ai. Tô. Bota no lobby pra gente testar isso. Bota no lobby pra gente testar isso. Lobby? É, põe isso no lobby pra nós ver se é bugado ou se é assim mesmo. Não, bugou o teu sim. Não, Elia, não bugou. Ai, é assim mesmo. Vai lá, Garim, quero ver você. Garim, vem, deixa o Garim chegar lá, por exemplo. Hoje não, Álvaro. Hoje o Garim não vai pro life. Congratulations. Tá aí, gente. Até que enfim, uma GG. Vai lá, Garim. Bota aí pra nós ver uma coisa. Tá o quê? A dança sim, pra ver como é que fica. Pra ver se os teus braços ficam assim, que igual os meus, ou igual nada. Do Dudu. Ah, tá, é que eu tô chegando no lobby depois, Frida, bota a música de novo. Ah, é verdade. Vai, bota. Ó. Aí. Ah, não, é esse mesmo. Ai, sério? É. Oh, estranho. Só o líder que vai, tipo, o líder vai comandando com os bracinhos balançando. Ah. E a gente vai atrás fazendo... Oh, yeah. Os dois lá. Vai lá, faz o seguinte, ó. Ai, ai, ah. Tu vai liderando nós e eu, galinha, vamos... Tá, deixa eu só abrir aqui, ó, a minha... Deixa eu me amostrar. Cheguei, a cheguei, mostrada. Cheguei. Bora. A mostrada. Vai, lidera nós aí, vai. Tu é líder da dança, vai. Vai lá, galinha. Aí, agora vai. Bora, galinha. Pois é, vocês dois ficam com o bracinho levantado. Uhum. Aí eu vou pela esquerda aqui, ó. Calma. Faz tipo um alinhamento, Vai. Fica aí, Frida. Para. Para aí. Vixe, para, hein? Que foi? Eu quero fazer um negócio. Para. Vai. Fica um na esquerda, vai. Fica na direita aqui, ó. Isso. Mas, meu, fica parada. Ah, tá. Meu Deus. Vai, ele fica na direita aqui. Vai. Vai, liga aí. Liga aí. Ah, é, isso, vai, isso, cara. Um do lado do outro, vai, liga rápido. Vai. Isso, agora vai. Vai, acabou. Já deu. Não conseguem sincronizar o negócio, cara? Eu tô querendo fazer sincronizar e não dá, cara. Ai. Mas você não tem essa daí. Nai. Epa, dimoli. Quem quer ser o corajoso a marcar aí? Vai lá, galinha, passa a cal aí. Vambora. Oi, Silvana, vamos para a arena. Arena. É, então, hoje o Galinha e Frida estão olhando meu chat. Quer dizer, a Frida sempre olha, né? Ó, oh, player junto! Ai. Eu vou cair com o Galinha ali. Pera aqui, ó.
Tem um carinha perdido aqui, não. Se alguém achar o chip aí, já pega, que é bom ter. Um carinha caiu perdido sozinho aqui, do... e outros carinhas caíram aqui nessas regiões ali, ó. Quem vê o chip aí, peguem. Chip? Não. Ah, isso é bom, né? Boa noite, Virgílio. Tem um carinha por aqui, ó, presta atenção. Parece ser bote. Será, Dudu? Ah, pelo barulho dos tiros, parece muito que é, cara. Não, porque tinha a skin do paraquedas. Então não é. Boa noite, José Lima. Boa noite, José Lima! Como se fizeram isso aqui? Por um motivo. Ó, carinha vindo aqui pra mim, comigo aqui, ó. Ah, e o Frida? Que erro, Frida? Que erro? Não era pra pular? Não era pra pular! Tem mais gente por aqui, cuida. Salve, Hugo. Valeu pelas estrelas. Galinha, derrubei um cara... Aqui, eu derrubei um cara no amarelo. Já tô aqui. 3 segundos. Eu deve ter salvado já o cara. Tô me curando. Tá vindo, galinha, cuida. Tá aqui atrás do busão aqui, ó. Sim. Espero que eu tô sem vida. Ih, tem mais na esquerda. Cuida, galinha, sai baixo. Tem. Cuida. Eu tenho que me curar. Minha vida. Meu chapéu. Ah, era. Eu tiro isso. Calma, galinha. Cara, me deu um tiro já. Calma, vai curando. Tem dois aqui. Vou curando que eu não tenho visão. Um rushando lá na ponta, gente. Cuida. Ih, já passou pra cá. Entrou aqui pra esquerda. Cuida, Dudu. Ai, não. Tem mais gente aqui. Ah, mentira. Finalizaram o cara. Uhum. Quer finalizar, Zigli? Oi, Matheus. Vai lá, finalizamos seus ruins. Mais ainda? É, finalizar a Frida. Um jogador coisa, ruim né? É tenso, né, cara? Ui, que nojo. Boa noite, carne! Ai, que susto! Tem fogo pra queimar esses corpos. Boa noite, ui. Katrina! Boa noite! F. Oi, Matheus. O Helena tá bem hoje, tá calado? É que não tem live, né? A gente não tem live, a gente fala menos mesmo. Voz. É, e outra, tipo, quando eu penso, tipo, eu, por exemplo, quando eu não faço live, eu também falo nada, praticamente. Por exemplo, eu e o Helena tava fazendo live de Red Dead, e eu não tava em live, eu só falei com ele. E outra, a gente fica quase a semana inteira gritando, então. Dá uma segurada na voz. É mais o Galen que grita. Faz a segunda voz. O caminhão de sorvete aqui, ó. Sim, vambora. Agora tem que fazer um jogo com o Galen, né? Antes ganhamos com a Frida, agora tem que ganhar com o Galen. GG com cada um do time.
Será que tô... Ah, aqui. Caramba, eu passei por ele e não vi. Quem jogou essa panela aqui? Olha. Cristiano, lá veio eu bater essa asa de novo. Boa noite, Crazy. Epa, Dimuli! Não tem espaço pra três nessa guerra, é toda hora fica faltando um. Toda hora falta um. Eu tinha me esquecido que esse caminhão é tão lento assim, cara. Eu achei que era mais rápido. Ué, deserto. Um deserto! Tem ninguém atirando. Dois tanques aqui na casa. Um carro aqui, ó. Mas eu acho que é spawn esse dali. Estão brigando, bora. Chama atenção? Não, mas todo carro chama atenção. É o cara invisível. Que eu não vou rushar nesse tiro aí, cara. E por fora. Eu tô pra esquerda, aquele cuidado. Ó, tu matou um, boa. Cuida, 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 cuida. Anda pra ti, cuidado. Eu tô chegando. Fogo, fogo, deita e rola, deita e rola, deita e rola. Fogo na bunda. Por que números tão grandes? Ué, vai ficar bem visível. Fez me doer um pouco. Ai, ai. Atrapalha, mas como que atrapalha? Fica lá em cima. Eu miro no meio da tela. Ai, ai. É pra mostrar que nós estamos ansiosos pelo Super Pipo. Só isso. Vou te lá deixar bem grandão. Pra esconder toda a tela. Muito... chave de segurança, ó. Por isso que estavam aqui os caras. Querem abrir a porta. Pensei até tinha aberto já. Pena queimando. Quanto birico. Tava cheio. Bom, eu vou descer lá pra abrir a porta. Fui. Também tem muito corpo aqui. Doido. Vou abrir a porta. Já não abriram.
Ele tem P90 aqui embaixo, vai querer? Nossa, quanta caixinha! Tu vai querer P90? Ó. Oh. Aqui embaixo, aqui marcado. Eu revive junto aqui, só pegar. Cadê? Ele não pingou amarelo. P90? Bem nojento. É, pois é, né, Maurício? Às vezes o cara fica tão focado em ver os números mexendo que esquece de... E a jogada tem isso também. O cara fica vendo lá 50-30. Vai descendo. Tá bom, Rangeiro? Vai, cara. Perdi o... cara aqui fora. É mais energético do que analgésico. Analgésico pesa muito. É ruim pra levar. Bora. Vamos lá pegar nosso caminhãozinho. Ah, não, não precisa. Uma dica, e, inclusive eu já diminui, já deixa alinhado isso. Pronto, o cara tá alinhado. Epa, demoli! Bora comprar o mercado aqui, Galinho. Pronto. Pronto, esse mercado é nosso agora. Compramos. Deixa eu ver se o drop fica aí perto. Eu perto, Galinho, vamos lá. Bora. Pegar mais uma arma de drop. Se o carro tivesse com o pneu furado, transformasse se ele já veio com o pneu consertado. Olha, não sei, eu posso fazer o teste depois. Eu posso testar pra ver. Mas eu acho que não... não muda nada. Depois eu posso testar. El drop. El drop. Pô, smoke, Galinho. Tava solo, já era. É, porque tipo, eu tava solo, cara. Ele tava brigando com alguém, esse cara, hein. Caramba, boneco. Mas ele no pingo amarelo. Tô um jeep lá no... Ó, o carro tá vindo. Ele viu a fumaça do drop, vai vir aqui. Certo. Vai correr.
Parou. Cuidado, cuidado, cuidado. Eles já tem drop também, galera. Cuidado. E de grosa também, cuidado. É, eu perdi até a fala, né, Lourenço? Coisa que eles podem rushar reto em ti, galera. Eles podem virar por cima, cuidado. Cada de boa, eles não tem. Aperta. Que perigo isso. Opa, aqui. Pega, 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 pega. Isso, boa. Indo pela esquerda, galera. Aqui tem um, marquei. Tem algo. Estou pela direita aqui, galera. Oi. Pega, né? Todo gás? Tem. Tem. Agora, essa estratégia de você não deu muito certo. Ah, o cara pode ter o kit aqui, galinho. Vai me matar aqui. Boa noite, Aspiliqueto. Deixa eu revive. Vai xingar agora, vai, ó. Pega o cover que eu dou, vou dar a volta pro direito aqui. Eles vão vir por cima da montanha, cuidado, galinha. Aqui por cima eles vão vir, ó. Amarelo, cuidado, eu vou dar a volta aqui e pegar eles por cima. Ou eles já... Vou pegar esse coisa que eu vou fazer um... Já tem cara aqui, já tem cara aqui pela direita, já. Pela direita. Outro drop lá, vamos lá? Pega aqui, vambora. Bora, pisa. Aproveita que eles estão brigando. Alô, irmão. Não! Caramba, isso é hora de bater, hein? Vai. Ó, oh, carro! Por que eles pararam? Ah, dois times diferentes pararam aqui. Que se mata. Olha os caras aqui, galinha, morremos. Ganhou. Ó, o picolé! Pico picolé, que sabor você quer? Ai, ai, ai. Tô na bordinha da safe. Cuidado com o sabor pólvora, hein? Okay. Tô abrindo pela direita. Olha o boneco seu nojento. Atrás do caminhão lá, puxa o sniper. Ai. Eu na frente, eu na frente do caminhão ainda. Tá picando de novo. Corre nas costas, cuidado. Pega, pega, pega. Pra não ser atropelado, galinha. Sopa, sopa, sopa. Cuidado que tá lá em cima, galinha. Pode te ver, ó. Marca aí. Boa noite, Darwin Mohamed. Picolé de chumbo, é. Tem sabor chumbo, tem sabor pólvora. Sabores explosivos. Picolé de alface? Picolé de alface. Teria gosto de que o picolé de alface? De alface. Já comeu esse picolé de milho? Tem gosto de milho. Uhum, sabor milho, é gostoso. Ai, que safado, me jogando grama. Galinho! Help! Eu consegui ver full esquerda, galera, sem que eles te vejam, dá boa. Essa é boa, né, Paulo? Uma explosão de sabores, é boa, hein?
cama. Cara aqui. Não indo por aí, Grin, tá de boa. Só vem aqui. Eu caí até o revive. Lembra que se eu quero, eles vão puxar em mim. Capa 3 aqui, ó. Galinho tá lutando galinho. Faz mal. Galinho no drop. Olha a safe. Ele tá dando a volta. Se ele conseguir dar a volta e pegar os caras. Mais um caminhão vindo. Pegaram nossa McLaren, certeza. Qual a ideia do carinha? Tocar a musiquinha. Que bonitinho. Tem uma tronca ali. Tem muito player aqui, tá, galinha? Muito player aqui. Não sei. Que música que é esse som? Tu conhece? Não. Muito cara por aqui. Nossa. Te viu. Ah, safado. Tá. Ih, tem cara embaixo nas costas. Agora lascou. Ah, eles, os da esquerda, eu acho que não sabem de mim. Eu não atirei. É, mas depende, né? É, não atirei, não tem como eles saberem de mim. Só. E virem, né? Peraí, tem muito player que tá ali, muito player. Muito. Galinha, na tua direita, galinha. Olha pra tua direita, tem player. Player vindo pro Dudu. Pior que assim, galinha, eles estão cuidando. Quero que a linha acho que tá lascado aqui, Dudu. Aqueles caras da amarela estão indo por baixo, cuidado das costas aqui. Pô, já tô aqui embaixo. É, bem na hora que eu falei. Cara, tchau! Esse carinha lá tava sozinho? Vou passar pro teu lado, Galinho. Cara, aqui em cima, hein? Tem escutado esse cara trocando. Tem cara do meu lado aqui em cima também, amarelo, cuidado. Mais drop caindo na esquerda lá. Aqui, ó. Que amarelo tem, Galinho? Eu que tô chegando atrás. Pena que a bolinha vai ficar presa lá na pedra. Como a bolinha presa na pedra? Bolinha da fumaça. Ó, carro. Olha a esquerda, tudo pode ainda ter gente. Galinha, eu tô aqui em cima e não vejo ninguém, galinha. Tá na banca onde eu vi eles antes. Porém, tá na frente, cuidado. Tô na safe. Tem a visão deles daqui. Cima. Fica esse porta aí, se mentir, cara. Mas eu vou avançar pra ti porque. Embaixo. Ok. Ele deve ter recuado. Olha a ideia mais. Recuado para os amigos. Aqui na frente, Galinho. Quem? Já sei. Cuidado lá embaixo no mercado, Galinho. No mercado. Ah, tem paradinho lá. Pulou aqui na frente. Vou tentar finalizar o cara do mercado. Vai abrir esquerda aqui. Ó, o carinha aqui. Vindo. O carinha vindo salvar o vindo amigo. Pra salvar aqui, Galinho. Boa, finalizou. Ó, oh, McLaren. Ó, o safado com meu carro.
Qual o poder? E esse esqueceu que tinha um... É, eles esquecem que tem um de olho. Tem um amigo aqui logo na tua frente, Dudu, aqui na esquerda. É, sim, eu escutei esse cara. Nessa placa ali. Tô avançando, Galinho. Será que ele vai conseguir levantar? Não, porque eu já finalizei. Ah. Aqui tem um, Galinho. De olho. Tem um mais atrás, lá atrás tem um. Tem embaixo das pedras aqui que não... Ó, 5. Fez 2 e mais 3, hein? Ele vem aqui por trás que a gente consegue pegar a safe. Ele tem visão. Ó, oh, não tem gente aí já? Ele já pode estar correndo pra cá, tá? Já tá aqui, ó. O amigo dele também já tá aqui. Ih, tá aproximando pela esquerda, Dudu. Na casinha aí. Pera aqui. Caramba. Agora se eu jogar pela direita que tem um cara solo aqui. Na casa, o cara tá dentro da casa aqui, Kenny. Ele quer fazer o bait do bait, Kenny? E correndo contra aquela janelinha, se ele der a cara eu pego? Peraí, vamos fazer um smoke lá, ele não vai ver. Ah, tá, boa ideia. Melhor que ele. Tem mais uma? Pra fazer bem certinho na janela? Isso. Cima da gente. Ai! Caramba! Você é de outro time, né, Dudu? Peraí que eu tive que me curar, sim. Era o cara que tava solo. Aqui na direita. Aqui, ó. Esse é um cara dentro da casa ainda. Acho bem que acabou. Tá limpo, hein? A safe é nossa, tá, galera? A safe é nossa. Só fica de boa, a safe é nossa. Melhor dois. Tá, os dois mirados ali. Tem flashbang, galinho? Tem. Passa pro Dudu. Calma, deixa eu ver se tem coisa aqui. Ele já tá aí dentro. Parece ele, né? Boa. Ó o galão, cuida do galão. Meu Deus, pegou fogo. Boa! Ihi! Xixi! Caramba, esse galão ajudou, hein? Xixi! Chega, Dudu, o carinha já foi. Coitado. Foi queimado, sapicado, fuzilado. EG. Planejado com galão? Exatamente. Na cara não, pra não estragar o velório? Ele falou um negócio aqui, mas eu tenho que me segurar, porque nós estamos em horário não abrindo. Caramba, Dudu. Ai, ai. Caramba. E aí, Zulu? Boa noite, Zulu. Cada dancinha, assim, Freda, pra nós fazer sincronia agora. Hã? Vai. Fazer sincronizado. Na onde, Dudu? Faz aqui, pra ser bem sincronizado, chega aí. Fica aqui, ó. Tu vai ficar aqui onde eu tô, tu fica aqui. Em cima onde eu tô, tu fica aí. Eu fico aqui nesse lugarzinho e o Galinho fica na direita ali. Vai. Chega aí, Galinho. Ele já vou lá. Liga aí, Freda, liga aí. Agora o Galinho fica... Ô, caramba. Ele fica aqui dentro. Tá, mas... Ué? Só que ele fica do outro lado, no caso. Aí fica sincronizadinho, um do lado do outro.
Ah, fica certinho na outra linha ali, galinha. Aqui, ó. Ali na outra linha ali. Aí, ó. Perfeito. Ó, no 3 todo mundo vai andando, hein? Uhum. 1, 2, 3. Ah, sério que travou o bonequinho? O bonequinho travou. Pronto, bora. Vamos em cima da linha, então, galinha. Em cima da linha, bora. Ih, vai ter carinha na frente. Tem skin do Neto? Tenho. Noite, Lu. Fica bravo, mas eu não tô bravo. Eu parei, sou bravo? Nossa, se a gente chegar lá vai ser sorte, porque... Ih, é o galinho. Tô voltando. E galinho, já tamo rico, galinho? Hã? Já tamo rico? Papai Noel tá me roubando. What? Quero galinho que se pegasse um contrato com... Cassino, galinho, fica de noite jogando Secret. Que foi, Lourenço? Imagina, imagina o galinho com um contrato de cassino. O estrago que ele ia fazer, cara. Me diz, Lourenço. Foi. Galinha pedir pro cara do cassino dar dinheiro todo dia pra ele. Carinha tá brava, hein? É, abastece. Ou não, né? Vai com o galinho. Ganha um monte. O Nami? Olha lá, Dino Bell. Enche a tabela. Boa. O amarelo tem cuidado, se for no amarelo, cuidado. Cara. Tudo bravo? Não. Nunca me virou bravo. Tá de boa. Galinha, tem cara perto, galinha, tem cara aqui assim. Eu preciso de uma arma pra spray. Só tem a mini. Galinho! Boa, galinha. Oh, caralho. Tem no pingo amarelo, cuidado, tem no pingo amarelo. Ah, isso é o que a gente sempre fala, fora de lá a pessoa joga bem melhor. Tá bravo, não, hoje. Não, mas dar um soco na cadeira não significa bravo. Isso aí é raiva do momento. Bravo é diferente. Quem é que deu um soco na cadeira? Na cadeira não, na mesa foi. Hoje? Não, assim ontem. Ó. Pera aqui. Tá em cima, cuidado. Ah não, ganhei que tá em cima. Contigo, ganhei. É, se machucar a mão daí a dor vai ser da pessoa, né? Fazer o quê? Usa alguma coisa pro jogo ficar com as cores mais vivas? Não. Por isso são vivas na live. É zoeira? Eu sei. Ih, Frida, que erro, hein? E agora, gente, onde tem mais player aí? Entra, acho. Ai! Quem jogou C4 aqui? O cara? Ou foi você? Não, não fui eu, não. Carinha jogou C4 no meu lado. Que pequeno atrevido! Onde já se viu? Ó, agora ele vai morrer pra granada dele, quer ver? Gostar um pouquinho? Morrendo. Ó. Ó, opa, ele matou o cotonete. Ai, meu chapéu. Cotonete se matou. Tava com o vídeo entupido esse bota. É, não escutou a C4. Ai, não acredito. Ele fez que nem a Frida ontem. Se lançou na própria... Foi se largou a gamer, não conheço. Oh, yeah.
Cadê o cotonete? Cadê o loot dele? Ah, nem sei. Nunca que acho. Dourou uma bang aqui, ó, pro lado do amarelo. Cadê o loot do cotonete? Ô, dó. Pronto. Cotonete, que nickzinho engraçado. Cotonete. Oh, que tinha um carinha que tava cheio, hein? É, mãe, que tava cheio. Cuida aí, galinha. Calma aí, tá indo esse prédio aqui, galinha. Alguém traz um cotonete pra Frida? Que susto! Será que são os amigos do cotonete? Não, né? Porque ele foi direto, acho, né? Eu dei com o cara, é mais de um ali, cuidado. Você já te ajuda. 2 segundos e eu tô pronto pra ajudar. Foi. Me heal! Foi aqui. Caramba. Lá em cima do prédio, gente. Ó, galinho, vem aqui comigo. Galinho, fica colado comigo, fica colado comigo, galinho. Se ele tiver alguma coisa pra lançar... Vocês dois, fica colado comigo. Fica colado comigo. Eu vou bangar em cima do prédio e vocês vão correr no prédio. Fica na minha frente, fica na minha frente, fica na minha frente, fica na minha frente. Vai pegar, vai pegar, vai pegar. Vai. Ó. Vai, galinho, fica na minha frente ali. Fica vocês dois juntos. A hora que a banca estourar, vocês vão. Calma, calma. A hora que a banca estourar, vocês vão. Vai. Vai, corre. Gosta lá. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. E agora? Acho que tem mais gente aqui. Vocês dois sobem junto. Ele não vai conseguir matar os dois. Ai, mas a minha queda. Calma que eu vou pegar o ângulo. Se ele ficar mirado na porta, eu pego ele. Calma, calma, aguenta aí, aguenta aí. Cuida, galinha. Calma. E um já foi. Foi, eu peguei, peguei, peguei. Boa, galinha. É, mas ó, vai passar calma pro amigo. Passa. Tô se curando! Ela tá levantando amigo! Passa que aqui nós temos time. Olha, okay, okay. Mata ele no seu pai! Fica todo mundo, vem cá, me ajudei, velho. Eita, eita, bora. Toma. Ué, e os amigos dele? Cadê o X aí? Caramba, o galinho foi mais rápido. Ah, os outros amigos, eu não sei. Devem ter ido embora pra... lavar os corpos. Tem gulag? Ainda? É, hein? Quanto? Amigos do cotonete. Fio dental, pasta de dente, escova de dente. Pensou um esquadrão assim? Imagina, esquadrão com esse nome, cara. Tem certeza que vai passar por aí? Sozinho? É, Fred. Ah, não grudou. Vocês precisam de alguma coisa ainda? 762. Eu tenho 60 aqui, ó. Pega aqui. Pega aqui, ó. Mira 4. Oh, meu poçante, vou lá pegar ele. Será que tem gente aí ainda? Posso afastar? Que ainda tá de boa já, não sei. Pega o inimigo e a gente vai descobrir. Ele caiu, Dudu. Pega o inimigo, quem vai gritar?
mas eu agora me afastei da cidade aí. Sim. Nada, não. Finalmente, 762. Difícil, hein? Ele tá com o olho no jogo e o olho no, na máquina. Ah, tem gente aqui ainda! Ah, filho de uma mãe! Beita ele, Freda, beita ele, vai pra cima dele, Qual prédio? Vai pra cima dele de carro que eu mato ele. Ih, vai dar mel, hein? Pegou um fera. Tem um cara mais ele próximo. Ele tá onde? Ai, não, Dudu! É outro time, Fala sério. Tem outro time. Vambora, outro time. Eu tô errada, Dudu! Vai embora com outro time. Mamãe, fica quieto aí no chão. Uau. Lá do fundo. Ih, chegou dois squad aqui pra brigar, acredita? Caramba, de onde... Peraí, tem cara nas minhas costas. Eu já marco por ti. Bosta. Peraí, tem um cara aqui, vindo aqui, ó. Ah, no prédio aqui? Ai, galinha, cuida. Pegaste da onde? Cara no amarelo? Ai! Tô no nosso prédio, um, Frida? Volta, é, onde? Baixo. Você não tá aí? Não. Ah, não, não entrou, não. Tá embaixo, deitado. Fora. Ele tá aqui atrás da árvore. Derrubei na casa um. Aqui no muro tem. Vem coladinho no muro, Dudu. Ó. Morreu. Tem na casa, Alguém tem granada pra jogar na casa? Não, não tenho. Cuida, galinha. Cuida, galinha. Tá cheio de cara. Tá cheio de cara na casa. Cuidado. Derrubei mais um. Galinha, tem um cara por fora. Indo pro galinha. Tá por fora, no muro, galinha. Calma, eu preciso me curar e enxergar os três, calma. Galinha, só se protege, ele tá na tua esquerda. Galinha, cuida na tua esquerda. Bora, vamos que ele tá matando os parceiros, bora. Bora, vai. Ai, ai, vai tá por aí. Traz o muro, clica no galinha. Tá, quer que eu vou lá? Tá, mas não vai não, peraí. Não, rapaziada. É, Dudu. Tu caiu já era, Dudu? Ó o carinha vindo aí, galinha. Boa. Boa! Falou pra vocês. Ó, mira 6 aqui, ó. Ó, mais gente aproximando. Que isso? Que é? Tem mel nessa cidade? Pois é, tá de repente. 2, galinha, tá cheio aí. Parece um monte. Importante que eu tenho bastante coisinha. Vamos, Chamberlain. Caramba, demolido, meu. Colete. Caramba, tenho 9 e mochila kit, 3 aqui, alguém... ó. Alguém precisa, hein? 3 aí. Eu já tenho. Ave Maria, LX. Mochila 3? Aí no loot, pingo amarelo. E agora, onde eu larguei meu carro? Ih, carro. Sobrou só os pedaços do teu carro, filho. É, ele tava fumegando já. Nossa, eu não vi que tinha... 4x tinha trocado já. Tá, mas um desses caras aí, ainda eles eram do daquele cara que a gente pegou ali? Ah, eu não sei te dizer. Pois é, porque ainda tava faltando. Mas teve um cara que vazou de carro no meio da treta. Pode ser que seja esse o amigo dos caras. Mas passei, Felipe. Ih, o carro tá aqui, é só um... Um cara que pegou o carro que tinha ali fora da cidade e saiu correndo.
Será que aqui já é safe ou muito? Tua moto. Preta, parece a Maria Fumaça vindo. Aham. Olha lá. Só fumaça. Oh, tem um carro lá atrás, quer que eu pego? Ah, aquele caminhão lá é ruim, vou muito. Não, não é caminhão. Ah, tem um carro? Então pega. Sim. O que vier pra cá, eu tô morto. Ah não, o carinha fugiu com ele. Já era. E na frente tem galinha, moto e bug. A gente só atira quando eles entram no bug, galinha. Fica mirado no bug, a hora que ele entrar eu mato ele. Talvez um pouco antes. Já derrubei ele já. O que eu ia fazer? Não quero puxar gente. Que isso? Cadê esse cara, velho? Lá no fundo ele tá. Lá no pinga amarelo ele tá. Calma, Fred, não avança. Deixa eu chegar em ti e tu me levanta. Cuida, galinha, cuida, galinha, cuida, galinha. Galinha, não cai. Eu vou tentar levantar Dudu. Não cai. Fica de boa, galinha. Fica de boa, fica de boa. Dentro do galpão aqui. Quatro segundos. Tem stick? Tem, tem. Tá. Tem pé. Tem carinha vindo aqui pela direita, Dudu. Vê que eu vou tacar a granada do gás lá dentro. Vem. Dentro do galpão tem aqui a granada do gás. Olha. Tá na... atrás da caixa dele. Cadê? Fica de granada, só desce aí, granada! Ai! Curando? Acabou. Foi isso aqui, ó. Não, é que eu joguei uma granada e tu ficou parada lá em cima dela. Caramba. É outra coisa jogar fora de live, né, galinha? Ih. Concentração. Preciso trocar de capa. Capa, colete. Quanto colete. Beira. Tá, temos um carro. Vamos? Ah, o gás tá vindo, vambora. Ah, tá, temos um carro, é verdade. Ó, tem uma moto largada aqui, ó. Tem corpo aí também. Isso, Fred, boa ideia, para do lado de um corpo. Ó, os urubus, gente, cuidado, hein. Oi, Margarete, boa ideia, para do lado de um corpo. Moto lá, ó. Eita. Safe. Drops caindo nas costas. Vamos na amarela, vamos na amarela. Safe, fechou pra cá. Ih, tem gente me atirando. Bora, bora. Amarela. Opa, tem na amarela. Boa, galinha. Caramba, que balinha, hein. Gosto assim, um já foi, dois já foi, vamos aí.
Nossa, ele tomou a DWM, mas não caiu. Isso. Claro que o WM ele não tomou. Carinha tirando aqui da onde? Uma pedra aqui, Fred, tem player. É... Pedra que tu deu uma paradinha. Tá mil, oito. Tinha um outro. Meu colete tá bem empinhado também. Rola na árvore, Dudu! Lá, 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 ó. Tá pra combar, lá, ó. Tem dois, um marca, outro marca, nas costas. Marca. Lá, lá, ó. Dá pra combar rapidinho, tá? Acertei pra... já. Agora... eu acho que eu acertei. Não, aí depois atrás tem mais um lá. É que tem muita árvore aqui onde eu tô. Vou trocar a posição. É um pouco melhor, tá pra... ih, tem tanque, gente. Tanque chegando aqui. Tem smoke lá no fundo, né? Tá chegando no azul. Na minha marcação tem um carinha. Cara atrás da gente, cuidado. Na direitinha da minha marcação, Dudu. Na outra árvore, viu, Karina? Última... fuguei vindo nas costas. Ó o tanque aí, ó. Uma galera aqui atrás da gente. Bug para onde? Cuida! Ó, o bug parou aqui nesse galpão, gente. Próxima safe a gente vai ficar de boa aqui. E o tanque, Dudu, tá ali por cima ainda, eu acho. Agora é muito aberto, hein? Depois a galera vai ter que se mexer, daí é mais de boa de jogar. Ó, tem aqui na amarela que... também tem, tá? O... eu acho que o tanque parou ali na... ali, eu vi ele. Parou ali em cima, ele parou ali em cima, acho. É, mexeu os carinhas lá no fundo, lá ainda, ó. Tava mexeu. Aqui não tem, então. É, ó, tem gente ali. Uma safe não fechou por nós, mas não é que não teve. Quer dizer... agora estamos safe, né? Depois não estaremos mais. O galpão ali tem no amarelo, isso. Carro, esquerda. Ui, acertei pulando! Ai, ai, ai. Caramba! Pôs na cabeça esse lindo. Ó, oh, foram um carro ali nessa... ali nessas... aquelas moitas ali, ó. Será que tem player dentro? Se ele estivesse deitado na moita lá. Se ele tiver não, não dá pra ver. Ih, ele tem um carro também. Boa noite, Margaret, boa noite, Jean, boa noite, Arthur, salve, Michel, Adam! Ó, oh, oh, caramba, onde foi essa C4? E do lado. Frente. Ó o tanque vindo, gente! Marcado tem. Vai descer, hein? Tá chumbo nesse tanque. Ó, tá indo lá pra... por trás, ó. Ótimo. Tem um carro lá. Ó, pararam o lado do pessoal do tanque. Imagina isso. Tudo bom. Marcado, se movimentando. Blindado passando. O blindado já tá por aí, já? Ah, não pegou a minha bala. Bora também, irmão. Bora. Não, tá. Só não vai pra treta, por favor. Bora, depois a gente vai tomar gás. Pronto.
Carro protegido, safe do nosso lado. Tem cara aqui embaixo, tá? Para um carro aqui, né? Aqui, ó. Na árvore. Vejo. Cadê nele? Tá no chão. Tem no galpão ainda, tá vendo? É um urso. Ó, oh, muito drop aqui na esquerda. Ó, tem carinha no laranja. Tá. Mais um lá, mas... Boa, combei com o galinho, caramba. Acho. Ou com a frita, não sei. Que combo? Não, foi o galinho. No galpão tem ainda, tá? Cara, um, dois tem no galpão. No galpão aqui no amarelo? Isso. Eu vou pegar aquela poção do amarelo agora. Depois vocês vêm comigo. Eu vou por enquanto, depois vocês vêm. Aproveitar que não tem ninguém pra cá, eu acho. O único que pode me causar problemas aqui depois é os caras do blindado. Boa, galinha. Tá, qualquer coisa a gente leva o carro, Dudu. Tá de boa, vocês estão safe, eu tô safe. Já. Fala que eu não vou nesses drop aqui, cara. Se tiver a MG3 aqui, o blindado some. M, serve. Ai, ai, ai. Tá de boa, tá de boa. Não, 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 tá de boa, tá de boa. Ele tá escondido, eu também. Ele tá bem aqui na frente. Já vi ele já. Sabe que o gajo já vai andar, ele vai ter que vir. Esse monte de caixa é bom porque esse blindado vier pra cima tem bastante cobra aqui, então. Eu queria um MG3 logo pra tirar o blindado. A safe tá lá no galinho, lá, Freda. Tem perigo correndo aqui embaixo, já não. Vai lá, vai lá pro galinho, vai pro galinho, vai pro galinho, vai pro galinho. Vai pro galinho, vai pro galinho. Cadê o galinho? Ah, não, mas não. Você... Vem junto, Dudu. Eu tô aqui contigo, vai. Nossa. Freda nem viu entrando. Será que tem carinha aqui embaixo já? E no galpão? Tá lá dentro, hein? Na porta aqui. Tá bem no cantinho que ele tá, acabou de aparecer. Eles vão querer furar o pneu, vou botar mais pra cá. Bom, deixa aqui mesmo. Tem alguém, galinho? Atrás da árvore tem, galinho? Apertei atrás da árvore. Tem mais quatro, eu acho que é dois na árvore. Pai de mim tem um cara deitado aqui, eu acabei de ver. Tem um aí. Ah, é. Dentro do galpão, cuida! Matei o que tava aqui embaixo. Falta só os dois que estão no galpão. Smokei lá pra dar uma... pra ele se perder um pouco a visão aqui. Cadê o loot, caramba? Aqui. Dudu, você está no aberto. Eu tô com... Ué, pra onde foi essa smoke? Sumiu, evaporou minha smoke, da onde? Será que foi dentro do galpão? Dudu! Calma, tô de boa, calma. Só cuida da esquerda. Ih, boa! Boa distração, hein? GG! A ideia do cara também querer tirar no galinho. Ele não deve ter. Ele não deve ter escutado a gente chegar. É, quer jogar concentrado é outro nível. Concentrado, Guilherme? Eu sei que tu tá com o olho na maquininha, Magri. Não tá mais? Eu me enganei. É só nos... Olho nos player. Hã? No campeonato que teve do Super Epipa, o Brasil ficou em segundo lugar. Da galera que mais pegou...
Top 3. Ah, é? Aham. Uhum. Legal. Em primeiro lugar ficou Estados Unidos, segundo os brasileiros e terceiro os chineses. É, yeah, nós estamos no meio, hein? Legal! Legal! Já sentado, é? Salve de canto! A arma que o pessoal mais usou foi M4. 4KM e Mini. 3 mais usado. Classe mais usada foi o... Teletransportador foi a mais usada? Caramba! Teletransportador mais usado, segundo rastreador e terceiro nuclear. Caramba, o teletransportador foi o mais usado, cara. Ok. 3 GGs ou mais? Acho que ganhamos 2. Por enquanto. Não, 3, né? Uma tu ia frente, uma nós dois e agora. Ah, é verdade. Pra ficar bonito, eu tenho que ganhar uma solo agora. Aí nós ganhamos de todos os jeitos. Solo. Eu, Galinha e Frida, nós quatro, nós três, na verdade. Tem um esquadrão de poder no porto. Uhum. Tem um esquadrão de bot também. Não, é dois esquadrão de. Não, é dois esquadrão de player e um de bot. Tem 12 malucos no porto. 8 são player e 4 são bot. No porto? É. Caramba, então eu vou lutear aqui com o galinho. Cadê o galinho? Chegando. Pra ficar perto. Aproveitar que é bastante gente, ninguém deve rushar em mim. O carinha pegou um carro ali, tá indo lá pra aquelas casas, acho que da borda da praia lá. Cadê o galinho que eu não vejo ele? Ah, aqui ó. Agora. Ah, já mataram um bot já. Erra de M16. Quem atira mais rápido vence. Briguem, briguem! Os bots. Nossa, cara, não tem água. Nenhum. Viu, tem um carinha que nem esse galpão aqui, ó. Correu por aí, cuida. Tá nesse aqui, cuidado, tá nesse aqui, tá nesse aqui. É, já, peraí. Aproveita que tem um barulho do barco. Tem barulho aqui. Tem um galpão aí, cuidado. Eles podem te ver. Tem aqui do meu lado. Acho que ele me. São 3 caras, eu acho. Ih, piorou agora. Ih, já sabe de mim, Dudu. Não. Quer que eu vá aí? Não, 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 não precisa. Ele não sabe, ele não sabe. Ele acha que eu tô por fora ali do. Só pelo barulho, ele já conhece a arma. Já. Quanto tempo jogando?
Peraí o barulho das armas aí, ó. Ai, ele sabe, Dudu, ele sabe. Ah, mas você também. Cadê ele? Tá aqui no galpão da... Vai me finalizar, não, não. Vai me finalizar, vai ver aqui, ó. Dependendo do lado que ele usar, não vai não. Vai, vai. Ah, não vou deixar. Galinha, ajuda. Ele tá mirado em ti, cuida. Tá bem no campo, não. Tem bala, cara. Assim que bala, eu te mato. Ele quer me finalizar. Ele deitou pra me finalizar deitado, vê se pode. Vai, ele vai me finalizar, tu. Vai, Dudu, não deixa. Calma. Traz o caminho. Ah, ele tá me finalizar. Tá na tua frente, tá correndo aí. Sai da parede. Ah, ele tinha... Finalizou o galinho. Se ele era amigo dele, será? Eu demorei demais pra reagir, deveria ter reagido. Ó, das costas. Eu não achei uma arma, cara, só um pedi aqui no final. Não tinha munição, não tinha nada, aquela tranqueira de... Será que só tem ele ainda? Tem mira. Uhum. Seu nome aqui, sejam bem-vindos. Falei que voltava a ganhar uma partida sozinho? É? Uhum. Essa aqui. Depois eu voltava a ganhar uma vocês dois. Aí fechou. Ah, você vai ficar puto de acho. É, Dudu. Tá fácil, né, Dudu? Ah, tá fácil. Confiança? Cadê a confiança? Só vai ficar pra outro dia. Tava bem, Gani, caramba. Vamos ver, né? Eu acho que sim. Tava bem, que 8x? Ah, eu tenho 8. Se eu tinha, agora a arma. É, aí é um problema. Ter mira e não ter arma é um problema. Tudo.
Ai, não acredito. Quase. Do outro lado. Ó, tem carinha no outro lado, hein? Matando o bote com o WM, cara. Não, olha, tu merece pular mesmo. Treinando, né, Dudu? Depois fica sem bala. Já foi. Cinco birico. Até a próxima briga deve dar. Ia chegar até. Essa outra eu acho que dá, hein? Nossa, meteu uma bala, não caiu. Mirando. Galinho faz live? Faz. Formação Galinho, só que hoje ele tá... Offline. Tá offline. Sim, parceiro, confia que eu vou cair nesse teu tirinho, mas confia. Choca nada, manda pro lobby. Caramba. Bala pra tu também! Pé o carinha. Ui, coitado! Nossa, Dudu! Tô cheirando a parede. Ó, a skinzinha da moto, que legal! Bonita essa skin. Essa é igual a do galinho, não? Galinho tem um azul também, né? Pronto. Era uma moto bonita. Era uma vez.
Caput. Salve, Daniel. Mata o cara, é. Manda todo sinal de fumaça, sinal de fumaça. Salve, Daniel. Passar mais ninguém por aqui. Já passou duas motos, um monte de Jeep, Dacia. Hoje não, rapaziada. Hoje o galera não tá em live. Onde seu Wilson? Aí ela. Nada de fumaça. Vocês acham mesmo que vão pegar? Ah, tá bom. A cor ainda não pega não, gurizão. Na bala sim, mas na corrida não. Corrida eu fui. Olha que Maurício, Maurício Los Simari. Salve, irmão. O quê? Pois é, mano, esqueci, esqueci. Era pra mim ter fora do. Ah, ele já sabe, ele já sabe. Claro que eu sei, parceiro, eu te ouvi. Te ouvi dando um tiro dessa LR e depois te ouvi correndo na minha direção. Ai, sabe das coisas. Ih, bandido, bandido, bandido. Deixa ele levar, vai. Queria ser feliz. Devia ter feito a bang, eu teria matado ele. Eu devia ter feito a bang. Meu F, F. Se eu tivesse bangado, eu tinha matado. F, deu mel. Faltou dar um pulinho. Faltou dar um pulinho pra ver por cima da fumaça e tacar flashbang. Mas tá bom, não foi dessa vez. Zerro de dano, zerro. Dando seguro de carro? Bom, digamos que o cara fosse ter um seguro, né? Fazer seguro de roubo pra uma McLaren, acho que não faz muito sentido.
É fácil dos caras encontrar. Ainda mais se fosse uma vermelha. Imagina. O preto roubou a McLaren vermelha. Assim achar de novo. Vamos ver quanto é que tá uma de verdade aqui, rapidão, deixa eu ver aqui. Quero ver quanto é que tá uma de verdade? Quero ver uma de verdade, quanto é que custa? Aqui, ó. Você comprar uma vermelha, ó. 3 milhões e 200 mil. Igualzinha do jogo, ó. Olha lá, galera, igualzinho. Quanto? 3 milhões. Nossa. Caramba, é muita grana, hein, gente? Olha na live lá, igualzinha que eu tenho no jogo. A única diferença é que a minha tem as pistas de freio vermelho. Ah, seguro do acidente? Ah, não, esse tem que ter. Toda vez a gente tá batendo nas árvores. Igualzinho. Só que a minha tem as pistas de freio vermelho. Vou pedir duas amanhã. O dinheiro do campeonato dá pra comprar umas duas dessa? Imagina se desse. Só de plástico mesmo. É. Olha lá. De plástico já ajuda? Ah, de. Ali tá lá atrás. Decoração. É, vou demorar a chegar aí, mas vou chegar. E peraí, Dudu. Não vi ninguém junto. Vamos lá na frente. Não, aqui perto. Não vão ir lá, né? Tá longe pra eles irem lá. E pior que eles vão estar. Vai descer aqui pra esse carro aqui, ó. Ó, dois vão cair aqui, eu acho. Não, já tem um no carro, já tem um indo no carro, já tem um indo no carro, acho. Já virou, já virou, já virou, já virou, já virou. Será que eu não vou chegar primeiro? Ah, ele já pegou o carro já. Ih, me ferrei muito agora, então. Ah, Freda, tu não tava vendo esse cara? Ele vai me atropelar até não querer mais. Aproveita que ele não te viu, Freda. Aproveita que ele não te viu pro outro lado. Sorte, sorte, quase. Pegar outro aqui. Eles foram pra aí, Dudu? Vini, mano. Chegasse a ver? Fica comigo, foram... cara. Agora espera um pouquinho porque o galinho também tá longe. O galinho tá por cima do... Cara, não, tem que ruxar antes que ele ruxe. O Rossan lá, Rossan. Sério? Tu vai ruxar em mim, cara? Ficou louco! Feita trazer os amigos junto. Ficou doido, ficou doido, ficou doido. Menos ele tentou, né? Eles estão por onde aqui, Dudu? Estão vindo pra minha direção aqui. E na estufa tem? Não, na estufa não. Só um deles veio pra mim, os outros estão pelo aberto aí. Um inclusive tá ali. É. Opa! Ah, não, ele Dudu. Tá acertando por baixo. Não vai. Ah, tá de boa. Tem um lá em cima. Baixo do... O carro da Freda aqui. Meu chapéu tem um aqui. Quero que o carinha tá me acertando. Oh, o galinha, Dudu! Vai indo lá. Achei que não tinha ninguém aqui, cara. Ah, já finalizou já, velho. É, na verdade vai pro lag agora. E aí, irmão? Não vi esse cara.
E o carinha de longe. Ah, do que eu tenho aqui, ó. Eu sei, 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 sei. Virou pra ti, eu acho. Tem que não ver, acertei. Arrumei. Boa. Tem um cara vindo do amarelo ali agora. Meu amigo, né? Opa, mais aqui, ó. Aqui assim, ele deve estar. Que já Wesley. Tá por aqui? Tá chegando perto já. Certeza. Aqui já salvando aqui, ó. Aqui na pedra. Você tá salvando? Já vai, vai salvar agora. Caramba, que agilidade. Ele vai salvar, ó. Eu já vou rushar lá já. Perdeu, perdeu. Mas aí, doidaço. Ah, pensei que ia dar boa, né, Dudu? Mas é assim, Fred? Esperava pelo menos eu pegar o carro, então. Ah, não! O carro quase me atropelou. Calma. Pode vir o cara que matou a galinha agora, aparecer aqui. O único que não foi pro lobby. Não dá mais pra ver. Eu tenho os caras aí que falou procurar o cara. No inventário tem um kit só, cara. Foi pelo lobby por aqui, galinha? Resto. Deve estar. Nessa terceira aí, nessa três de trás aí. Deve estar na casa então. Tentando escutar ele, mas. É. Ah. Tentando escutar ele. Não dá pra escutar ele, não. E lá pra onde ele foi? Ah, na mínima esse correu pra... Pros amigos irem pro gulag. Não, não, esse squad que a gente matou tava, foi os quatro. Esse que matou o galinho tava solo. Quer dizer, solo aqui, né? Pois é. Eu já não sei pra onde ele. Ele passou por aqui. Vem junto. Que Dudu, que comigo? Onde? Já vi, já vi, já vi. Toma um pouquinho. Boa. Caramba, hein, carinha, oxinho. Ele passou por tudo aqui. Sabe, Wesley, ainda bem que ele lutou em vez de rushar a gente antes. Pois é. Foi de muita ajuda isso. Não ir pro lamp. Ai, que susto! Pensei que era outro já. De mim. Opa. Sabe que quando eles tinham a Vector, cara? Eu acho que. Uma tem que tava de ump, outra tava de K2. Tava todo mundo. Agora eu vou botar ele as estufas que não li antes. Fica ali em volta daqui a 2 minutos e meio. Tem que pular aqui. Quase lá. Um pouquinho, daqui a um pouquinho. Não sei se tinha coronha pesada pra lutear lá. Acho que não. Se lutei. Dentro eu acho que não tinha Vector. Só Microuse. Eu larguei ainda.
Ué, que fim levou meu carro? Tava indo de ré a hora que tu parou, eu até falei, mas... Dudu, lá no fundinho, lá, ó. Lá, ó, tem um carinha. Com ele. Vem lá, ó. Player? Eu acho que sim. Acho que você fechou pra cá. Ah, não, fechou pra cá. Senão o galinho podia vir lutear as coisas. Vai querer alguma coisa, galinho? Já levo pra ti. Ele tá vindo pra safe aqui, ó. Tá, eu preciso... Tem aquele caminhão aí fora, depois a gente leva a mochila pro galinho? Tem, pega ali. Eu agora tô longe. Vou buscar pra encher de coisa já. Vim aqui olhar o carinha, vim pra minha direção aqui, ó. Vai lá, vai lá. Vai lá coisa pra... Ah, ele vai pegar um bug, Dudu. Principal é a mochila e mira longo. Ah, não, Frida! Que inteligência! Boa sorte que tem gulag ainda. É. Bom, ela vai ter que pegar a mochila pros dois, né? Não, deixa. Ah, tu vai de caminhão? Aí sim. Ah, ao invés de eu ir no cover na árvore, não. Fiquei lá parada. Paralisada. Eu entrei em choque nessas horas, por quê? Fico sem reação, gente. Ah, ela não me faça subir, não. Ah, eu subiria lá. Não me faça aí bater na tua cara, hein? Eu vou. Dudu deixou ele a pé? A primeira vez que a gente encheu esse caminhãozinho foi tão engraçado, né? Oh, a gente vindo aí. Ó, o gulag, hein? Entramos no gulag. Ih, boa sorte. Boa sorte. Dois mochiladões. Galinha, tá, Galinha, tem gente por perto? Ô, Galinha. Não sei, eu tô no meio da ceia. Galinha, na concentração, ele nem fala quando ele tá concentrado. Eu caí num lugar bem ruim aqui. Eu tô pegando tanto que... Ah, tá, preciso levar dois. Vou tentar pegar safe. Essa mochilão aqui, né? Vai ficar bem quietinho aqui. Eu então. Dudu, só não vai pra treta antes da gente chegar aí, por favor. Vamos deixar. Bom, eu tô quase perto de safe. E não tem ninguém, onde é que eu tô, tá de buena. Ó, o Dudu indo lá pra... Dudu, olha, passou o avião aí, Dudu, vai ter player. Essas casinhas. Isso é o que, a barraquinha do honorável samurai ali? É. Ah, onde eu marquei? Não, é duas casas em cima da montanha. Honorável casa de samurai. Ai. Ai, meu chapelão, o que eu fiz na minha vida? Ufa. Ufa, voltamos!
Estamos chegando, Dudu. Aguenta aí. Oh, muito drop caindo aqui embaixo, hein? Drop caindo aqui, ó. Todos os que me falam que tem player aqui, cara. Ficaram tudo. Vê se acho que eu teria tomado. Quem quiser coisa tem no caminhão em mira longa, eu consegui uma só. Tirou dois. Drop caindo ali no azul, ó, bem ali. Deve ter mais coisa por aqui então, vou dar uma olhada aí. Tem uma moto aqui embaixo, suspeita. Dá pra pegar mochila desse tamanho nas casas. Que tem aqui de... Salve, morra! Salve! Deu? Kit, mira... Voltamos! Claro! Ó, coronha pesada aqui, alguém quer? Eu! Aqui dentro do... Tem... A mini aqui, ó! Já tem! Outra chave! Chave do quê? A secreta! Bora, abre! Será que dá pra nós abrir aqui? Honorável casa de honorável samurai. Deixa eu se encontro. Achei, bora, vamos lá. Todo mundo pro caminhão. Vamos. Vai. Vamos para o honorável casa. Tomar um chá de camamila. Abrir a honorável porta. Era a honorável loot. Honorável loot. É. Honorável porta. Nem sei se minha voz tá pegando. É, mas ali é perigoso, hein? Dá um giro antes de parar, hein? Vou deixar. 130 por hora, ninguém pega nessa 130, não. Olha, ó. Ai! Olá, gurizada. Já passaram aí. Já passaram aí, Dudu. Será? Tá aberto? Ó, claro. Será aí, que eles abriram a porta? Dudu! Vamos ver se eles abriram a porta. Olha lá enquanto eu vejo se tem uma Vector aqui pra mim. Não, tá fechado. Se tiver uma Vector, me avisa. Acho difícil, mas... É. Eu sei quem acabou usando no lugar da Vector. A mesma. Cadê? Uma jogada que realmente eu não faço. Qual ideia ali, ó? Leva alguém. Leva aí. Pode levar aí, sim. Leva ali, Gali. Fique à vontade. Deu uma coronha pesada. Vai, Valdir. Boa noite, Valdir. Boa noite, Munha. Munha. Alegria. Bora que nós já vanda. É, vamos lá. Conseguiram o loot bom, hein? Aham. Vambora. Todos a bordo do honorável jeep. Caminhão. Honorável caminhão. Vamos voltar para a honorável posição. Pronto, se eu começar a falar assim agora, ninguém me segura, hein? Eu acho que já tomaram a nossa posição. Pelo som dos tiros, eu acho que já. Ih, já tem carinha mirada, hein? Acho que quando a gente tava, já tem player.
passar mais ou menos perto pra vocês darem uma olhada. Tem até esmocado já. Aqui, ó. Ó, a moto. Calma. Pensei que era um carinha em pé. Eu também pensei isso quando eu vi essa moto, hein. Programa quantos hoje? Ah, algumas. Quantas GG deu hoje? 3 Hora da loucura. 3 GG? É, nem deu pra rampar. Tem gente aqui, Dudu? Na casa da frente ali. Tem, é, tem carro. No... Eles derrubaram o cara em cima ali. Tem smokeado. Ih, alguém jogou alguma coisa aí. Tem sim, o cara tá lá em cima na casa. Ui. Ui, quase pegou a granada aqui. Não sei quem foi, mas quase pegou. É, carinha foi. Qual que é o link do jogo? Galinha? Não. Eu depois não me travar. Tô com uma granada na mão, gente! Oh, meu Deus. Será que é um carinha só? Não, são dois porque tinha smoke. Ó, oh, tô de longe. Ai, quem foi? Eu roubei um deles aqui, ó. Quem jogou essa granada? Ó, carinha aproximando aqui embaixo já, hein? Aqui, ó. Ai, aqui por baixo tem carinha aproximando. Acertei o fogo lá em cima, se tiver alguém vai cair. Dudu, tem outro squad aproximando aqui já. Ferrou muito. Oi, amigo. Quem mogou? É. Tem que resolver logo isso aí. Tem gente aproximando aqui. Dentro da casa eles devem estar aqui. É. Mas aonde? Embaixo? Ah, já morreram, já não tem mais ninguém. Ué? Mas tem carinha aproximando aqui. Contou-me aqui, aqui. Contou-me aqui, mas... O amigo devia estar longe desse cara. Deve ter saído daqui porque. Ó, tem squad aqui pertinho. Na frente eles estão. Direção da amarela ali. Ah, atrás da pedra, bicho. Ah. Foi, Karim. Lá no fundo, Karim. Tá bem meado. Será que ele vai salvar vocês pegando atrás, não, ali? No pingo laranja já vai, já vão salvar já. Ih, vamos adiantar, já volto. Já recuo que vai chegar mais pedra aqui perto. Tem no amarelo, tem no laranja. Tem carro chegando aqui embaixo. Carro também, sim. Aproximando aqui do laranja, galinha. Ih, inimigo dos caras, galinha. Tenho nada pra lançar lá. Tá de boa, não precisa. É que eu vou ficar sem 556, cara. Tem mais um cara na pedra, mas eu acho que ele deve ter um revive. Será? Sim, porque o maluco... Valdir, salve Alexandre. Pegando lá nas costas, acabei de voar. Calma, cara, deixa eu... Eu tomei lá da frente, lá. Lá da frente eu tomei. Ih, tem um carinha bem pertinho. De boa, não vai pegar, eles estão lá na frente. Aqui, ó, nessa árvore aqui, ó. Calma, Freda, sai daí, Freda, tem cara na amarela, vamos acertar aí. Sim, tô só falando. Já bota pras casas, já. Tem. Cuida, Fred, amarelo. Pra não derrubar. Ih, chegou alguém aqui, o que que é isso? Não vejo nada. A gente tá safe aqui, beleza. Vou esperar a fumaça passar e depois. Tá o carinha correndo pra esquerda, Dudu. Correndo aqui. Boa, galinha. Se livrar. Finalizei pra ti, Galen. Essa pedra que tem, Galen. Acertei uma nele. Já tirei o pingo, Galen, mas tá na direção do smoke, ele acho que tu viu. Tá tomando bico. Ó, correu pra smoke lá. Vou lutear o parceiro, porque... Já finalizei já. Capa direita. Matei. Pô, tem mais cara e lá. Outra? É, tem mais um maluco lá. A hora que o cara puxou a mira pra finalizar o cara, eu matei ele. Direção do pingo laranja ali. Um pouquinho pra direita. Não. Não vejo, não vejo. Não. Amarelo tem, só que eles não estão mirando na gente.
Cuidado quando for mirar nos caras correndo do laranja, que pode ter um cara marcando a gente. Vamos correndo já. Veja a pedra. Eu tô marcando a esquerda dela. Se ele sair pra esquerda, eu pego. Não vou tomar do parceiro dele. Foi das minhas costas aqui, gurizada. Acho que foi daqui, ó. Bora. É. Aqui, ó. Vou indo pra árvore. Tá nessa aqui? Tô descendo. Aqui, ó. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. É nessa pedra aí. Ele vai vir, hein? Tem que vir pra safe. Direção do amarelo tem. No laranja ainda tem, né? Sim, tá ali atrás da pedra. No amarelo, cheiro de smoke. Acho que tomaram lá. Tem um cara correndo aqui pra mim, ó. Amarelo. Se ele ficar parado, eu vou matar. Ah, a safe ajudou pouco a gente nessa aqui. Cuidado, cuidado. É melhor voltar pra casa, hein. Tem cara vindo da amarela, hein. Ih, tá, voltou pra salvar teu parceiro. Esse carinha... Esse carinha da onde, gente? Que pertinho, tá? Olha, ele... deixa eu tentar abrir aqui e pegar ele. Amarelo, amarelo. Tá na árvore, hein? Sim, ah, tá. Deixa eu tentar, peraí. Tô abrindo aqui. Ah, vejo. Ele tá procurando alguém. Toda uma área dele tá procurando. Será que não tem nada pra lançar lá, uma smoke, nada. E bem por baixo. Toma cuidado agora que tu mirar nele. Ai, vai dar mel pra mim, hein. Já tem visão dele daí? E aí, tem outro carinha lá de longe marcando. Ah, não acredito. Carinha lá, ó. Ferrou. Ai, ferrou pra mim. Eu não tenho smoke pra fazer, Freita. Ah, eu tava quase tendo visão do carinha ali, tá me atrapalhando. Amarelo tem? Azul, hein, gente? No azul. Tem no amarelo. Ah. No laranja também, hein? O carinha tentou abrir aqui pela direita, mas ele voltou pra árvore. E no meu azul também tem, agora ferrou muito. Aqui, ah, não. Por exemplo, pega essa casa de novo aí, pega o telhado dela. Agora vão ter que vir do azul aí. Ih, muito smoke aqui, Dudu. Amarelo aproximando. Calma aí, Freda. Assim que eu matar o cara do amarelo, eu te ajudei, Freda. Ó, aqui nessa pedra tem. Carinha já tá mirado em mim. Ai. No azul tem dois, no mínimo, gente. Matei o do gás aqui. Matou dele, Galinha. Descendo aqui, Dudu. 3 contra 2, é só os dois que estão na frente. Chewbacca aqui embaixo já nessa já árvore. Já vi. E tem um outro carinha vindo. Tá aí esse aqui da árvore. Já, o galinho já pegou. Chewbacca tá aqui, ó. Chewbacca tá aqui, ó. Que pingo, hein? Tô luteando o cara lá. O parceiro deles eu não vejo. Tá mirando em ti, Fred, cuidado. É. Já se cura já. Cuida, galinha, pra não cair. Ah, ele tá lá, o Chewbacca. Ah, mas faltou amigo. Cuida pra não mirar no Chewbacca e tomar do amigo. Tem outro lá atrás, cara. Tá vindo, amigo, não. Que boa, eu salvo o galinho aqui. Não vi esse. Tô, Fredo, tu não pode cair agora, tá? Levanta ali. Birico. Tá, quantos faltam então? 3? Quem tu pegou? O parceiro que... o cara que derrubou o galinho. Tá, mas onde eu ele tinha o kit, nem me lembrei. Tem onde granada, tem granada, Galinha? Me dá granada ideia. Aqui. Dá pro Dudu ideia, Galinha. Galinha, faço ideia pro Dudu. Caramba, nem me lembrei disso. Que bom. Quem é que tá na safe, afinal? Eles. Outro tá na smoke, caído. Tem quanto neles aqui, né? Atrás da árvore aqui, ó. Ali? Ele correu pra lá. Ihi, boa! Ihi, GG! Tá esquecendo que nós estamos em 3 aqui. Ah, é, boa, gente! Esqueceu que estamos em 3.
Bom minha bala, hein? Demorou até, eu diria. Eu tinha duas balas na minha mini 14 ali. Engraçado, né? Pra vocês aparece de capa. Aham. Uhum. Aqui é? Vai brincando com o dano do time. Eita, a live apagou, calma aí. E voltou. De vez em quando não apagou. Lança no lobby, vai, Feda. Bota aí pra nós. Tá. Põe a dancinha pra nós. Ah. Essa aqui? Cadê o galinho? Vamos, aí, vamos voar, galinho, vamos! O tipinho da dança, cara. Ai, meu chapéu, peraí. Dá um abraço, Frida. Dá um abraço, galinho. É, pra mim ficar pra baixo? É que tu é líder do... Pedrão. Acho que até na descrição do emote deve mostrar que um tá com os bracinhos balançando e o outro, os outros estão com os bracinhos pra cima. Não reparei isso. Pode ver ali que deve ter isso. Olha as dancinhas diferenciadas. Oh, ui, tem gente. Uma... Cai junto, cai junto, cai junto. Junta aí, time. Juntinho eu confio. Ai, não. Ai, ai, ai. Eu aponto só tu, né, Galinho? Só. Já marquei um cara na amarela ali. Fica o ponto aí, na minha calma casa, calma aí que quem eu tô quiser. Pegando a arma, calma que eu tô pegando a arma ainda. Tô com a Rony. Tem uma M24 aqui, Dudu, você quer? Tô com a... Quer MK12? Pode ser, peguei M16. A não ser que você prefere essa, né? Ó, carinha por cima, lá no fundo, Dudu. Vi, ó. Lá, ó, na pedra. Tá vendo? Ah, na hora que eu vi ele ser da aberta. Outro correndo na tua amarela ali na... Nos fundos. Nos fundos. Ó, lá no muro. Tá vendo? Caramba, era pra mim ter pego o cara do azul. Já roubaram o cara ali, ó. Já no galpão, tá? Uhum. Tá com a carinha da pedra ainda tá lá? Eu aproximei aqui. Oi, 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 Dudu. Olha. Acertei o lado da estufa. Dá aquela estufa lá, marquei. Tá aqui nesse galpão. Ah, e o cara tá parado, mano. Meu Deus, não, cara. O galho tomou de longe. Dentro? Aqui, Fred. Sem bala, sem bala, sem bala, sem bala. Vai que tá sem bala, vai que tá sem bala.
Já carregou, já carregou, na direita, já carregou. Ai, não! Não, não, o cara tá parado. Nada, cara. Ainda deu tempo, Fred. Cara, onde é que eu tomei, não, vi? Ah, mano, o cara tá sentado dentro da casa, velho. Meu Deus do céu. Joga muito ele. Cara, sabia sentado. Desse ali na casa, não? Ah, eu não sabia dele. Se eu soubesse, eu não teria morrido. Ah! Ué? Cadê o meu... Como é? Eu abri a porta, o cara sentado atrás dela. Sabia que tinha pedra, mas eu achei que era na casa de trás. Posição, exposição aqui, ó. Dá pra subir em cima do banco, sério isso? Dá pra subir aqui, mãe. Não dá pra subir em cima. Muito alto. Boa noite, Akrata. Power Grid, isso. Yeah. Boa noite, Akrata. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Esse jogo dá pra subir de patente? Você jogar ranqueado assim? Gabrielinaldo? Se você jogar ranqueada, sim. Dá pra chegar de boa naquele prédio ali sem... atrapalhar. Ih, tem muita gente aqui. Deve ser. Quem é aqui no nosso prédio, né? Se eu bater nessas... Ai, não. Não acredito. Essas armações aqui já eram. Claro, Fred. Duas vezes não acontece. Olha. Duas vezes não. Ó, carteira. Fumaça. E ela não tem, né? Boa noite, Elinaldo. Boa noite. Vai, galera. Arrebenta. Vai, galera. Vai, galera. Vai, galera. Vai limpar a VSS. Arrebenta. Ó, eu só tenho a M16, hein, gente? O capão da esquerda tem dentro, acabei de ver. Não tem arma pra perto, hein? Vim procurar um capacete. Tô perdido aqui. Marcação amarela, tem um cara muito miato. Tô muito miato. Já se curou, já certeza. Onde tá esse? Dentro do prédio ali.
E o amigo vai salvar, eu acho. Eu só vou, 100%. Não, salvou, não. Tem mira 6 aqui, ó, se você precisa. Lá está o Galen, tem um cara lá com perto dele. Vou levar, então. Traz aí, traz aí. Tem 2 aqui. Chegando, Galen. Brutinaldo! Dentro do galpão? Já vi, já vi, já vi. Pro lado da direita do galpão aqui, ó. Tem um ali. Direito do galpão. Já tem um outro galpão ali já. Tudo bem? Já tem no galpão da direita já. Cuida, cuida, cuida. Ih, calma, calma, calma. Tô vendo. Se ele ruxar, eu pego. Tá, é. Eu vou tentar levantar. Vou tentar chegar nele. De tudo. Foi? Onde, galinha? Me cura. Tem escura? Tens? Ó, mira 6 aqui, ó. Precisa de mira 6, hein? Dentro do galpão, tem dentro do aqui, ó. Tá marcando. Me marcando? Não, ele tá marcando a gente. Agora correu pra esquerda. Ele vai querer salvar o parceiro. Ai, meu chapéu, o que que eu fiz? Ai! Também aqui, viu? Que desperdício. Ele tá no galpão. Pra... Tem aqui na... No... Cuida ali, no container aqui fora. Ali, ó. Cuidado, tem um ali. Tem 2 caras mirados em mim. Bora. O galpão, cuidado. É, tá aqui fora. Tá miradinho aqui. Vamos em 3, vamos em 2, bora, bora. Não, mas tem um na esquerda e um na direita. Cuida, vai dar ruim isso aqui. São 2 aqui? Sim. Eu só preparo um aí. Cuida, cuida, cuida. Ih, tem outro pra encher o saco aqui atrás. Foi? Tem um de 12 aqui. Carinha aproximada aqui, já, na cuidado. Minha... Na minha direita. Cuida por fora. Cuida aí, Dudu. Tem um carinha aqui no carro. Cuida aqui, ali, ó. Tá aí dentro. Dudu. No caminhão, cuida. Aqui, ó, vem pra mim. Calma que eu vou clicar no galinho. Tá. Que peguei? Volta de dentro, tá salvando o parceiro. Tá salvando? Sim, sim, sim. Não consegui finalizar. Salvou já, hein? Tá lá pela esquerda, um. Chega, tá lá na esquerda, de 12 ele deve estar. Opa. Ih, ai, ai. Foi? Ai, meu, o chapéu tá aqui atrás da caixa, aqui dentro. Ele vai me finalizar agora. Caramba. Não vai, gente. Ai, meu chapéu, essa luz é muito violenta. Caramba. Relaxa. Minha ruim. Relax. Cara, tudo tiver que puxar 12, cara. Ai, meu Deus. O que o desespero não faz, né, velho? Todo mundo puxou 12 pra tentar matar nós. Quase deu certo. É, mas quase deu, hein? Quase deu certo. Uhul! O que eu achei aqui, ó? O brindado. Salve, Matheus! Salve, Matheus! Quem quer uma seixas? Boa noite, Matheus. Eu pedi primeiro level. 100x, eu dropei ali atrás do galinho. Tinha pego aquela que eu falei? É. Ah, ele pegou. Já pegou. Ó, tem uma 8 aqui, Dudu. Já tem, já tem. Tá, então essas 6 aqui, quem vem querer ninguém? Não. Tem. Tá bom. Tá, o cara dele tinha falta de Dudu. Ih, tem um carinha aqui. Tô chegando. Cuidado, galera, tá sem vida. Onde é esse cara? Tchau, kit. Ele é amigo de quem? Eu tô sem kit, tá? Já chego aí.
Ah, é? Tu não tem cura? Ah, não. Eu tô com a vida cheia, mas o galinho não tem. Pega ele, pega. Aproveita e se cura, hein. Ele tá aqui nos containers, não? Eu não dropei. Eu acho que sim. Não tenho certeza, não tenho visão dele, não estou ouvindo nada. Calma, Fê, vou jogar contigo e a gente vai pra cima dele. É, mas eu não sei onde ele tá. Estamos em dois, os dois ele não vai matar. Smokou? É, então vamos lá, já sabemos mais ou menos onde ele tá. Aí dentro no mesmo galpão. Calma aí que eu já vou descobrir, já aguenta. Deixa eu pegar o drone aqui só um pouquinho. Calma, calma. Vai. Vamos dar cobre. Cuidado, galinha, vai devagarinho. Tá lá, tá lá, tá lá na frente, ó, fugindo. São dois, tá, são dois, tem um aqui dentro do galpão. Tem um dentro do galpão e um por fora. Como dentro do galpão? Pingo amarelo, pingo amarelo, pingo amarelo. Ai, galinha. Tem um dentro e o outro chegando por fora. Bora, vamos lá. Aqui, ó, já tá ali, ó. Porque esse é outro, tem, são três então. Ué? Tem mais um dentro e um do outro lado, lá. Eu vou encostar. Por da esquerda do prédio. Esquerda. Tá, mas não tinha um por fora? Ele deve estar lá do outro lado. Ele tava por fora da cerca? Sim, por fora da cerca. Na hora que eu tirei o drone, ele tava por fora ainda. Opa, quero isso. Ele pode ter fugido, eu não tenho mais o drone, não sei. Droga, ali lá a gente vai junto. Tá até descer aqui, cuidado. Pensou de 12. 12 ele não tinha, acho que era uma UMP. Uma Vector. Não sei onde esse cara tava, vou ter que achar o. Opa, opa, opa! Não, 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 não tá deitado não. Ó, oh, acho que fugiu, Dudu, não? Pode ser, pode ser esse cara do carro aí também. Achei, achei. Onde? Não, matei, por favor. Tenho família, tenho família. Não, não. Tenho família, diz ele. Please. Ô, galera, tem família, galera. Quero ver se não me mate, não me mate. Tenho família. Ai, meu chapéu, sério? Aham. Ó, coitado. Não me mate, não me mate. Cada uma, né? Ai, ai, cara. Ô, dó. Tá, aquele carro parou aqui perto, vocês ouviram? Sim, é o amigo, né? Provável. Não me mate, não me mate. Espera que eu vou pegar o drone aqui pra ver. Não quero morrer com o drone na mão. É, irmão. Nós outros também temos família. Ó, tem um carro aqui explodido. Tem um carro laranja jogador, hein. Aqui, chegando aqui, chegando aqui, marquei. Um squad. Oh, aqui, aqui no meio dos transformadores eles estão. Na onde? Na onde? Tem amarelo aí. Lascou. Ih, já estão ali, Dudu. Tô aproximando. E tem um. É, dá pra combar, será? Acertei uma nele, já foi. Tá, foi. Boa. O outro amigo tava um pouquinho pra esquerda. Ele tá passando a cal. Será que eles sabiam da gente? Duvido. Cuida, Fred, não vai por cima não. Tratou o cara, Galinho. Tá, o Galinho finalizou. Já correu, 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 correu. Só esse? É, parceiro, o drone é muito bom esse jogo. Ah, você tinha o drone, eu tava olhando, eu tava procurando aquele carro que eu escutei passar. Eu não digo mesmo porque eu já fui duas vezes pro LOL por causa desse drone aí. É, o medo sempre tem, né, de você... Eu olhava, de repente ficaria dentro da minha casa. Mas de drone é de boa.
Ó, o carinha chegou com o carro do Edu. Aqui, ó. Ó, largou aqui. Cara, acho que tava querendo matar nós, tá? Claro. Eu senti a maldade. É, senti, velho. Era esse carro que eu tava procurando. Eu acho, não sei se é o mesmo. Ou será que o carinha tá aqui, Dudu? Ah, é verdade. Não, mas os caras vieram da mesma direção do carro. Espera que eu vou pegar o drone de novo. Vou dar uma olhada aqui. Se eu for pro lobby, pelo menos eu tentei. Vou lá pegar o drone. Não, aqui não tem ninguém. Aí eles teriam brigado se tivesse alguém. Caramba. Sério, boneco, tu não quer pegar o drone? O avião de que drop? Solta, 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 solta. Solta! Ah, soltou ali, ó. Vamos lá? Será que é pertinho? Onde? Não é pertinho, né? É longe. Ah, pode ir. Eu tenho visão aqui com o drone. Pode ir. O quê? Drop? Sim, pode ir. Eu tenho visão aqui. Se eu ver alguém chegando, eu aviso. Tá, vou largar minha mini aqui. Se eu ver alguém chegando, eu te aviso. Boa noite, Tony. Boa noite, Lucas. Salve, Diocer. Boa noite, Tony. Ele caiu aonde? Lá na frente. Perdi ele. Ok, tô marcando, tô marcando. Será que é ali embaixo? Sim, ali, ó. Lá no pingo amarelo. Ah, eu ainda tenho visão, mas não tenho muita visão. Mas ninguém chegou nele ainda. Caminhonete indo pra ti, Frida. Sério? Aqui, ó. Aqui, aqui nas costas, aqui nas costas. Aqui, galinha, tô marcando pra ti, ó. Tô marcando em tempo real aqui, ó. Ah, então ele tá vindo pra cá. Ele tá procurando o drop, ele não sabe onde tá. Não, já tem gente ali embaixo, já. Aqui, ó. Passando aqui embaixo, galinha. Ai, não consigo marcar. Tem um carinha chegando, Frida, aqui. Frida, volta pra cá rápido. O cara tá na tua direção. Eles vão te ver. Duas caminhonetes indo pra ti. Tem um carinha chegando aqui embaixo. Vai embora, Frida. Vai embora. Pega esse carro e embora. Vou fazer o caminho pra tu fazer pra voltar pra cá. Pega a linha amarela aí. Eles vão te pegar. Ah, não, eles pararam aqui, ó. Amarelo. Pode voltar pelo mesmo caminho que tu fez, hein. Pararam na amarela aqui. O drop já pegaram. Ih, tem treta aqui embaixo. É, se acharam. Boa noite, Tony. Um esquadrão no amarelo. Galinha, mira aqui, ó, nesses caras. Eles vão mirar na Frida. Ó, miraram na Frida. Dá pra tu pegar daí. Aonde? Eu não tô vendo. Amarelo, amarelo. Boa, acertou. Deixa eu lá pegar a minha mini. Tomara que a próxima não feche aqui pra eu poder chamar o blindado. Ah, encontrasse? Os caras estão lá ainda, galera, tem visão. Eu no telhadinho, galera, deitado. E a bala pro. Saiu do telhado. Deu nos telhados lá, cuidado. Eu estou andando pelos telhados. Tem uns dois, três que estão por baixo. Vou ficar por aqui, caso chegue alguém nas costas. Ó, chegou alguém aí? Foi você disse? Não. Ih, tem gente com o Dudu lá, galinha. Ué? Corre. Volta, galinha. Volta. Que isso aqui que tá tirando, cara? Não sei, ou é bot ou é player. Ó, o galinha pegou um Dudu lá. Eu quero saber que tá o cara que tá tirando aqui. Cadê, velho? Eu lá pra tua direita, hein, Dudu. Cara, pra onde eu tô? Não tem nada aqui, sim. Cuida, galinha. Era pra ser que onde eu tô, mas não tem nada aqui.
Oxi. Ah, meu Deus, achei. Ai, ai, ai. É o amigo do Tengo Família lá. Ah, ele veio agora? Com certeza, tá no mesmo lugar. Oh, ai, meu chapéu, sério? Morreu no mesmo lugar. Caramba, levam a sério, hein? Deitado. Nossa, aqui, ó. Nossa, gente, olha só. Tô indo aí, galinho. Tô indo aí ajudar, tô indo aí ajudar. Ah, ela vai fechar todas aqui mesmo? Então eu vou chamar o drop. É, chama pra vir um monte, pra vir mais gente pra não, cá. Não, não, a coisa tá feia pra nós, então tá bom. Pegar as galinhas. Tô indo. Olha, é a minha quarta queda. Nossa, olha a vida baixando, como é que... Não, nem dá tempo. Nem voando dá tempo. Olha a vida como... Nossa! Foi 5 batidinhas, sumiu o galinho, cara. Tá doido. Quarta queda já? Uhum. Ah, é de antes, né? Golpão. Ei, galinho. Então mais pra direita. Deu um em cima do telhado aí, Dudu. Peraí que tem um cara chegando que te matou aí. É, esse carinha aí passou lá no drop. Tem um cara em cima do telhado lá. Mais pra meia, pro meia. Outro lado, outro lado. Peraí que eu não tenho visão. Fica outro drop aqui, Dudu! Oh, o carinha, oh, o caçador de drop, esse carinha. Ele pegou mais um drop aqui. Não, o meu ele não vai pegar, não. Peraí que ele vai cair. Ah, vai cair em cima do galpão. Pode ser, Dudu, que ele fique... Ah, é. Vai cair em cima do galpão, certeza. É, em cima do galpão vai cair. Não tem como pegar lá em cima. Esse drop acabou de cair aqui. O nosso vai cair em cima do galpão, não tem como pegar. Que beleza, chamei no lugar errado, então. Ah, tem um MK. Um MK. Quer MK14? Peguei. Leva pra ti. O Xiling também quer, sai? Faz aí. Tem qual arma aí? Porque agora eu fiquei sem a minha mini. Tem 98. Tá, é. Deixa que eu vou buscar, deixa que eu vou buscar, Vou me curar que eu já tento. Ó, eu vou largar ela aqui e você pega aqui daí. Vou recuperar a minha mini. Vai dar mel, hein? Mas aí eu chamei bem, né, cara? Lá em cima com essa porra. Olha que não tem como... Olha, é bem na bordinha, ó. Oi, Dudu. Não vai, não. Ai, cara. Pega tua MK aqui. Deixa eu ver a cagada que eu fiz aqui. Ih, na borda. Caramba, que é lá em cima. Ih, nojo. Melhor achar um paraquedas, hein? É, se desce, leva o balão e pegava ele. Nossa. Usa o balão. Tem todo um... Tem a mira, as peças pra ela? Tem, as peças tem. Ó, munição é o que eu tenho aí. Valeu. Ah, e o capa aqui, ó. Pega o capa 3 pra ti. Pode ficar, pode ficar. Não, pega aqui, ó. Ó, a dona que veio esse chapéu aí. Chapéu. Como é que tá a minha cabeça? Um chapéu. Tá, mas da onde? Sei lá. Eu não peguei esse chapéu. Que bug. Au! Ó, mochila 3. Já tens mochila 3? Já. Onde será esse chapéu, Fred? Não sei. Sei lá. Deixa eu ver se tem algum balão aqui pra eu chamar. Ai, meu chapéu. Até o chapéu me persegue. Iha! Eu tenho esse chapéuzinho, mas eu não coloquei ele hoje. Eu coloquei, não lembro. Sozinho ele não vai entrar, né? Tá, e... Como é que é? A safe tá fechando toda pra cá? A próxima não fechou toda pra cá. A próxima a gente vai ter que sair daqui. Tipo, essa aqui dá pra ficar ainda e a próxima provavelmente a gente vai ter que sair. Próxima. Provavelmente teremos que sair daqui. Olha lá onde é que é o drop, ó. E agora?
Queria ter um balão pra chamar aqui, eu conseguia pegar. Nossa. Acho que não tem nenhum balão por aqui. Vou procurar. Alguém tinha um balão. Ah, deixa eu ver como é que tá de gasolina aqui. Ih, vai precisar, hein? Tem galão aí? Vai precisar de carro, acho. Ah, é? Será? Acho que não. Bom, eu vou abastecer. Vou lá, se fechar pro aberto, leva um carro. Se tiver um balão aqui, eu consigo pegar esse drop, mano. Dá pra usar o drone? Não, ele não consegue acessar o que tem no drop. Só se, tipo, os itens ficassem no chão. Ó, o carinha do quadriciclo. Aí se eu achar o balão, dá pra pegar. É, mas eu acho que não tinha balão por aqui não, hein? Eu não vi, pelo menos. Knife. Quando precisa, não tem, né? Cadê para direita? Acho que não tinha, mas eu vou lá olhar. Ah, nem dá pra chamar, mas deixa quieto. Quem tá safe não dá pra chamar. Olha os carinhas lá ainda. Ô, louco! Quê? O jogo recompensou nós porque perdemos um. Oh, é. Ah, é. Isso é bom ou isso é ruim? A gente perdeu um e ganhou outro, né? Que veio agora? Pra ver agora as. Oh, tem munição, ó. Outro K3, vou pegar. Peraí que agora eu vou ter que fazer toda uma alteração no meu inventário. Só um tem um kit full, mas cuida que pode ter player aí. Opa. Ai, Dudu, vai vir gente pra cá, Dudu. Prepare-se. É isso. Ou era se a gente conseguisse ficar lá em cima, mas não tem como. Só se tivesse um pula-pula. E que pula-pula, hein? Aí é uma ideia pra eles botarem no jogo, um pula-pula. Já botam tanta coisa inútil mesmo? Bota um pula-pula aí. Pelo menos vai ser divertido. Fica dentro desse prédio aqui, Mandar. Vou ele pegar o drone rápido. Ah, mas chega. Ah, Dudu, já tem lá no fundo, lá. Chegou agora. Chegou. Vem lá no fundo no skip. Correndo pra esquerda, tá correndo. Aí, eu vi. Eu acho que ele me viu também. É, mas pode ser que tenha mais gente dele aqui já, perto. Volta pro prédio. Ih, carinha, vou. Eu só vim pegar o drone, vambora. Acho que ele tá lá em cima ainda. Claro. Ele vai tentar chegar, acho que ali no drop. Meu drone tá lá em cima. Ih, já chegou mais. Rolando a treta lá, ó. Que ruim, né? Não dá pra. Aí, lá na academia eles estão. Ó. Pô, não esquece os carinhas dessa vila aqui, Dudu. E Fred, correndo aqui um. Ó, tô vindo, Dudu. Como é que tô procurando a rapaziada aqui? Pingo amarelo tem um. Tô vendo esse cara com a automantia da Frida. Fred, aqui tem um também, cuidado. Mais gente vindo. Chegou um quadriciclo, Dudu, por aqui, ó. Dentro do gás, o quadriciclo. Eu tô vendo esse quadriciclo aí. Ó. Sério? Tá aí, o carinha aqui que eu atirei não deu nada. Oh, Frida. Ah, não vejo. Aqui tem, amarelo tem. Ai, agora ele tá devolvendo. Tá devolvendo a bola. Amarelo tem fazendo smoke. Tive amigo dele aqui na Eu ganhei tiro do amarelo. Esses três pontos tem player, tá? Mereci isso aqui, Squin. Onde o carinha me acertou? Tá, e aqui dessas... E aqui? Dessas regiões ali? Tá ali ainda, tá bem aqui, ó. Tô vendo se tem mais alguém perdido. Tem dois caras por aqui, ó, Fredão. Dois, três aqui, ó.
No azul, o Dudu também tem, né? Avançando aqui, ó, correndo aqui, ó. Ah, tá. Espero que agora eu vou... Ih, já tem gente aqui na minha esquerda. Ih, aqui, ó, do container tem o Dudu. Me ajuda aqui, ó. Tô vendo. Vou tentar fazer uma granada lá nele. Correu? Correu, quase que ele correu pra granada. Por pouco. O drone não pega, não. Só pega itens que estão no chão. E alguém acho que vai salvar ele. Não, vai, eu acho que o parceiro dele é esse aqui. Não, esse cara que aí nas coisas tava só. Tem granada aqui. É, eu acho que salvar não vou, não. Ai, meu Deus. Tira, Dudu, tá aberto. Ah, que isso, que isso? O cara não cai, velho. Pinga amarelo, Fred, pinga amarelo. Ah, como é que eu não matei esse cara, velho? Não, Dudu. Como é que eu não matei esse cara, mano? Oh. Ai, meu Deus, cara. Como é que eu não matei esse maluco, velho? O cara parado dentro da moita e morri pro cara, velho. Bom, é isso aí. Chega. Curiosidade, vamos por aqui. Boa noite pra todo mundo. Bom descanso, boa semana, boa segunda. Tamo junto. Valeu, gente. Um abraço pra vocês. Ótima semana pra todo mundo e até mais. Amanhã a gente volta se tiver tudo certo aí. Obrigado a todos que acompanharam. Valeu. Muito obrigada pela presença. Uma boa noite, um bom descanso. Uma excelente semana a todos. Valeu, gente bonita. Falou, gurizada. Boa noite e até amanhã.